Cicred, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Camisa número 1, Guilherme Zuccorelli. 2. Olá, bom dia, seja muito bem-vindo. Falamos ao vivo, estádio Otacília Patrício Arroio, Monte Azul Paulista. É a 14ª rodada do Paulistão A2 Cicred 2024. Daqui a pouquinho para você, Monte Azul e 15 de Piracicaba, ao vivaço aqui no Futebol Paulista. Mais uma rodada, reta final de Paulistão A2, penúltima rodada da primeira fase, e daqui a pouquinho Monte Azul e 15 de Piracicaba, toda a situação complicada do Monte Azul, que entra na rodada já rebaixado para a 3 do ano que vem. Já o 15 de Piracicaba, com muita moral no campeonato, vem para mais um jogo fora de casa, para quem sabe continuar aí com a boa sequência, onde vai deixando o torcedor muito mais feliz. Para comentar a 14ª rodada, muito bom dia, Luiz Júnior. Daqui a pouquinho, Monte Azul e 15, duas realidades diferentes no campeonato, Monte Azul rebaixado e o 15 praticamente aí já classificado para a sequência da competição. Muito bom dia. Bom dia, Vinícius. Bom dia também, amigo que segue nas transmissões do Futebol Paulista no YouTube. Vinícius, é o que você disse, né? O 15 em uma fase boa, uma fase que a gente olha e percebe que a equipe pode brigar sim pelo acesso, e o Monte Azul totalmente oposto, né? Acabou caindo conforme os resultados foram acontecendo na rodada de ontem. Capivariano ganhou, o Monte Azul matematicamente está rebaixado para a 3, hoje cumpre tabela. Mas Vinícius, a gente sempre fala que nada é em vão, né? O Monte Azul tem destaques individuais, tem uma perspectiva, como virou SAF, de disputar realmente aí, quem sabe no segundo semestre, uma Copa Paulista, ou pensando na A3, tem destaques individuais do Monte Azul que podem usar o jogo de hoje como observatório, para quem sabe aí seguir a sua carreira, ou até então, quem sabe, né, continuar na equipe do Monte Azul, se não para a Copa Paulista, se não for disputar no segundo semestre, quem sabe no ano que vem na A3. É isso aí, ontem tivemos aí 4 jogos, hoje mais 4 duelos, é a reta final do Paulistão A2 Cicred 2024, que tá bombando. Daqui a pouquinho vem aí o mata-mata, vem muita emoção pra você. E aí, pra gente ficar por dentro de tudo que aconteceu ontem, a rodada de hoje, a situação do Monte Azul, a situação ótima do 15 de Piracicaba no campeonato, daqui a pouquinho pra você, depois do intervalo, é um pé lá e um outro cá. Ao vivaço, em definitivo, direto do Otacília Patrício Arroio. Segura aí que a gente volta já. Monte Azul e 15 de Piracicaba. É claro, esse é o meu jogo. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá. Cicred é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Cicred! É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol, esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. DVD do Renato Gaúcho, tá aí também a Débora Seco, a Cicred, Ana Castela e muito mais pra você aqui no Paulistão A2 Cicred 2024. Tá aí o 15 de Piracicaba, daqui a pouquinho vem aí também o Monte Azul, vem a 14ª rodada, o Monte Azul que está rebaixado para a Série A3 com a vitória do Capivariano ontem, acabou aí decretando o descenso do Azulão, vem para esta rodada já rebaixado, que nos últimos anos brigou e brigou muito lá na parte de baixo do Paulistão A2, nesta temporada não teve o sucesso como teve na última rodada do ano passado, se livrando
do rebaixamento. Já o 15 de Piracicaba vem de uma goleada para cima do Noroeste por 5-2. Está ali na quarta colocação com 23 pontos e há 10 jogos sem perder no campeonato. Está muito bem embalado a equipe do experiente técnico Paulo Roberto, vem com muita moral para esta rodada e a expectativa é mais de um bom jogo para a equipe do 15 de Piracicaba, que joga fora de casa. Já o Monte Azul é tentar aí jogar os dois últimos jogos para tentar aí bons resultados para fechar aí o Campeonato Paulista da 2. Já vai começar aí o protocolo da FPF. Você já vê aí posicionado a equipe do 15, que vem todo de branco, também o Monte Azul. Dá início pra você o protocolo da FPF. Vem pra campo, Monte Azul. Vem pra campo também o 15. Tá aí o Monte Azul, tá aí o 15, mais uma rodada, penúltima do Paulistão A2 Sicredi. Vamos pra 14ª rodada do campeonato, que além de Monte Azul e 15, Juventus e Noroeste, Primavera e Velo Clube, Taubaté e Comercial, jogos deste domingo. Você curtiu aí o protocolo da FPF, agora muda a chave, vem o tradicional hino nacional brasileiro. Tá aí o hino nacional brasileiro, tá aí a equipe do Monte Azul cumprimentando a equipe do 15 lá com o capitão camisa 4, o Cauê. Quem apita no Otacília, Patrício Arroio. Antes, as escalações das duas equipes, que tá confirmado com o número 1, o Guilherme Zucconelli, 2, Gabriel Souza, 3, Luiz Fernando, 4, o capitão Cauê, 5, é o Black, 6, Carlos, 7, Caio, 8, Vitinho, 9, Wallace, 10, Carlinhos, 11, Matheus Bambu. Tá aí a equipe do técnico Dionísio. Lembrando que o Roberto Cavalo foi demitido neste final de semana do Monte Azul. Já a equipe do 15 de Piracicaba aí na tela pra você de camarote, vem de 10 jogos sem perder no campeonato. Tá aí o experiente, o camisa 1, Fernando Henrique, 2, Michel, 4, Gilberto Alemão, 3, Everton, 4, 14 é o Rael, 22 o Mica, 7 Samuel Andrade, 17 Guilherme Teixeira, 21 Breno Almeida, 23 Paulinho e o 9 é o experiente aí, o Anderson Magrão. Tá aí a equipe do 15 de Piracicaba, do técnico Paulo Roberto, escalado e definido, vem para mais um jogo fora de casa para conquistar aí mais um
bom resultado positivo longe do Barão de Serra Negra. Quem apita é Paulo César Francisco, os assistentes o Diego Morelli de Oliveira, Henrique Perinelli de Oliveira, tá aí os assistentes, tá lá o Paulo César Francisco, que terá responsabilidade nesta 14ª rodada para Monte Azul e 15. Luiz Júnior, um jogo de um time rebaixado e outra equipe muito bem no campeonato, praticamente aí classificado, porém o 15 quer o G4, quer ficar aí entre os quatro primeiros da competição. O que é muito importante, né, Vinícius, para você ter uma quarta de final jogando o último jogo fora de casa. Então isso é muito importante para a equipe do 15, claro, não tem mais a vantagem do empate, então empatando numa eventual quartas de final vai para as penalidades máximas, mas para o 15 é muito importante, porque Vinícius, você decidindo fora de casa, fica um pouco mais com aquela responsabilidade de no primeiro jogo ter que fazer o resultado. Então para o 15 terminar entre os quatro é fundamental. Buscando um resultado positivo hoje em Monte Azul, pode decidir em casa para quem sabe até melhorar ainda mais a sua colocação. Por isso que o jogo de hoje é de extrema importância. Para o Monte Azul, Vinícius, a gente já disse, né? Uma equipe que já está rebaixada, matematicamente não tem chance de continuar no Paulistão da 2, mas individualmente também tem sim uma certa importância para esses jogadores que você vê aí, ó, na tela do Futebol Paulista. Podem sim e têm condições de jogar ainda pelo Monte Azul, até em outra equipe, uma eventual segundo semestre, caso o Monte Azul não dispute nada, e voltar para a equipe de Monte Azul para fazer o Paulistão da 3. Tem condições esses jogadores. Hoje tem muita estreia, tem muita oportunidade que o treinador do Monte Azul está dando para a garotada. E a gente vai ficar ligado. A expectativa, é claro, de um grande jogo em Monte Azul. E para você participar aqui da nossa transmissão, vote aí na nossa enquete do YouTube. Quem ganha o jogo de hoje, Monte Azul ou 15? E se você ainda não se inscreveu no canal da FPF no YouTube, que é o Futebol Paulista, para você acompanhar o Paulistão A2 Sicredi aqui na área VIP do futebol. E você pode mandar aí a sua mensagem, o seu nome completo, a cidade, o estado, para você interagir muito ao longo de mais uma rodada do campeonato. É a penúltima, 14ª do Paulistão A2 Sicredi. O amante do futebol paulista tá ligadaço, tá curtindo o jogo, o torcedor do Monte Azul, tá ligado também o torcedor do 15. Vamos para mais uma rodada, tá posicionado lá o Guilherme Zucconelli, também lá o Fernando Henrique, o goleiro titular experiente de 40 anos, olha no relógio Paulo César Francisco, a bola vai rolar no Otacília Patrício Arroio, vamos para mais um jogo e você pode mandar aí a sua mensagem, interagir com o Luiz Júnior em mais uma rodada. Tá com a bola ali no círculo central o experiente Anderson Magrão, apita Paulo César Francisco, começa o jogo do Paulistão A2 Sicredi. Vamos juntos para mais uma rodada do campeonato que vai afunilando, vai pegando fogo, vai entrando aí na reta final. Vai trabalhando a bola pelo meio, camisa 7, o Samuel Andrade, sofreu a falta. Falta que já cobrou, sai jogando na boa com o zagueiro Gilberto Alemão. No último jogo, o Gilberto Alemão foi o capitão da equipe. Para o jogo de hoje, o capitão tá aí ao lado do Black, o camisa 5, que tá se levantando, tá conversando lá. O Everton, hoje capitão da equipe do Inhoquim. Tem bola a equipe de Piracicaba no campo de defesa com o lateral Michel. O sistema defensivo começa com Fernando Henrique, o lateral Michel, a dupla de zaga Gilberto Alemão e Everton, e trabalhando a bola mais uma vez no campo de defesa o 15 faz a recuperação pelo meio. Esse aí é o camisa 10, o Carlinhos, chegou forte na marcação o 17, o Guilherme Teixeira. A bola saiu, tem lateral, você vê aí no cantinho, o técnico experiente, o Paulo Roberto. Em mais uma temporada, no 15. Vai tentando aí o primeiro ataque, chega forte demais o Samuel Andrade. A bola volta com o capitão Everton. Ele ficou pressionado, fez o lançamento buscando o ataque, tocou de cabeça a zaga do Monte Azul. Esse aí é o lateral, Gabriel Souza. Fez o passe à frente, sai na caça lá, a marcação, recomeça, vai trocando figurinhas
no campo de defesa, fez o lançamento o capitão experiente, o Cauê. A bola volta com o Everton. A briga é boa pelo meio, recupera mais uma vez o Matheus Bambu. Vai tentando aí o primeiro ataque, a equipe hoje do auxiliar técnico Dionísio. O Roberto Cavalo foi demitido neste final de semana. Agora vai tentar o primeiro ataque, o 15. A jogada começou com o Breno, fez o lançamento o Anderson Magrão. E aí na hora do domínio não conseguiu o Michel. A bola saiu, tem tiro de meta o Guilherme Zucconelli. Ontem tivemos 4 jogos. Começou com a vitória do Capivariano 3-0 para cima da Portuguesa Santista. Num jogo muito movimentado, Rio Claro 3, São Bento 3. Ontem à noite o Linense goleou o Oeste jogando em casa por 4-0. E olha só que resultado, São José foi derrotado no Martins Pereira por 2-1 para a Ferroviária, os jogos de ontem. Com bola rolando já, começou também às 10 horas, Juventus e Noroeste, Primavera e Velo Clube. E daqui a pouquinho, às 11h10 da manhã, Taubaté e Comercial. Comercial que também já está rebaixado, não fez um bom campeonato. Está rebaixado junto com o Monte Azul para a Série 3 do ano que vem. E é claro, você vai ficar ligado aí nos outros jogos que movimentam a rodada. Fez a ultrapassagem lá o lateral da equipe do 15. O Rael sofreu a falta ali pelo meio. Vai para a cobrança a equipe do Inhoquim. Recomeça o jogo com o Michel. O 15 está na quarta colocação com 23 pontos. Como destacamos já na transmissão, 10 jogos sem perder no campeonato. Daqui a pouquinho a gente vai conhecer aí a campanha até aqui do 15, que vai tentando aí mais um ataque com o Mica. Desafoga pelo lado, coloca velocidade, tem espaço, vem o 15, tenta o chute pro gol, a bola explodiu na zaga, no rebote, na sobra, a bola passa à direita do Zucconelli. Tem tiro de meta o Monte Azul. O primeiro chute foi do 15, de fora da área, não pegou tão legal assim. A bola passou à direita do Guilherme Zucconelli. Tem tiro de meta o camisa 1, hoje como titular. E aí o Paulo César Francisco, de 40 anos, conversando ali com o número 21, Breno, e também com o capitão, o Cauê, tá tudo certo lá com os dois. O 15 vem de 9 gols em 2 jogos. Na 12ª rodada, goleou o Comercial fora de casa por 4-1. E na rodada passada, por 5-2, vem de goleada para cima do Noroeste. Goleou a equipe do Norusca, o 15 de Piracicaba, em 2 jogos aí, 9 gols no campeonato. E o 15 de Piracicaba, que contratou aí o Breno Almeida, nos últimos 2 jogos, 4 gols do atacante, que chegou já com moral, já fez os seus gols. E por enquanto vai deixando o torcedor do Inhoquim muito mais feliz aí na reta final do campeonato. Tem falta ao Monte Azul, posicionado Carlinhos. Aí para cobrança de falta, tá lá no pé da trave o experiente, o Fernando Henrique. Foi para a área lá o Cauê e o Luiz Fernando. Tá esperando lá também o camisa 9, o Wallace. Tá todo mundo lá na risca da grande área, na pequena área, só olhando lá o Fernando Henrique. Vai para cobrança o Carlinhos, cruzamento fechado. Gol! É do Monte Azul! Aos 6 minutos no cruzamento fechado, tocou de cabeça na pequena área, matando o Fernando Henrique! Sai na frente o Monte Azul no comecinho do jogo, numa bola parada, num ótimo cruzamento venenoso. Ficou parado a equipe do 15, pediu lá o impedimento, tocou de cabeça matando o Fernando Henrique.
1 para o Monte Azul, 0 para o 15. Vinícius, a defesa do 15 ficou parada, né? Esperando a marcação da irregularidade. O Monte Azul não tem absolutamente nada a ver com isso. Bela cobrança do Carlinhos, hein? Colocou praticamente com a mão para o Wallace fazer o gol. O gol que logo no comecinho surpreende a equipe do 15 Piracicaba e para a equipe do Monte Azul, hein? O torcedor deve estar se perguntando, se jogasse sempre assim, pelo menos teria chance de se manter no Paulistão da 2. O Monte Azul está ganhando 1-0 no comecinho da partida. E o Monte Azul, que ao longo do campeonato, saiu na frente em muitos jogos, porém foi cedendo muito os empates. A equipe do Monte Azul estava na frente contra a equipe do Linense, tomou um gol de empate no finalzinho do jogo, estava vencendo a equipe do Rio Claro, também tomou o gol no final do jogo. Mesma situação contra a equipe do Noroeste, que estava vencendo bem, estava legal no jogo, e aí tomou também um gol de empate. É mais ou menos a campanha do Monte Azul, que jogará a Série 3 do ano que vem, mas começa bem o jogo, vai tentar aí terminar de forma digna a equipe do Azulão. Tentou o ataque lá, o 15 na grande área, teve o toque e o Paulo César Francisco apitou a falta. Ô Vinícius, vamos rapidamente de abraços? Sim, vamos lá, Luiz. Bora lá então, audiência boa por aqui, viu? Mais de 3 mil aparelhos conectados aqui no Futebol Paulista. O Christian Domingues está por aqui, Danilo Moraes também nos acompanha, o Luiz também está aqui nos acompanhando, Gabriel Moreste também está por aqui, a Isa nos acompanha, o Paulo Pereira também está por aqui, o José Neto também nos acompanha, Vitor Oliveira também está por aqui, o Daniel Demore também está aqui nos acompanhando, o Gabriel Rogério está por aqui, pessoal... bastante participativo, muitos torcedores do 15 de Piracicaba bravos com o gol tomado logo no começo, viu, Vinícius? Não gostou nada, nada do gol sofrido o torcedor do 15. É reta final, o 15 está praticamente classificado para a próxima fase. O torcedor do 15 de Piracicaba está presente no Otacília Patrício Arroio, apoiando a equipe. É claro que é uma reta final, tá com folga no Campeonato 15, mas aí daqui a pouquinho vem aí o mata-mata. E o torcedor quer o time ligadaço na sequência do campeonato, porque promete e promete demais a próxima fase, hein? Um campeonato muito duro, muito equilibrado. Num jogo duro ontem, o Linense goleou a equipe do Oeste. O Oeste com jogadores experientes, William Correia, Mazinho, Bruno Aguiar e o São José, que estava lá na primeira colocação, bem no campeonato, perdeu em casa por 2-1 para a Ferroviária. É o time do Paulistão A2, Luiz. E o 15 Piracicaba também vai ter que ficar ligado, Vinícius, porque a segunda fase costuma ser outra competição. Tô sendo clichê aqui não, viu? É realmente isso. Mata-mata é diferenciado, o torcedor vai se lembrar bem da Copa Paulista com o Kleber Gaúcho, uma equipe que estava ali numa dificuldade danada. No mata-mata foi bem, depois o 15 acabou conquistando o título em cima do Marília. O mesmo ocorreu no Paulistão da 2, né, Vinícius? Kleber Gaúcho com o 15, um time que ainda não engrenava, depois no finalzinho conquistou vitórias consecutivas e quase subiu o Paulistão da 1, né? Então, o torcedor do 15 e a diretoria também sabe que a segunda fase costuma ser outra competição. Eu particularmente gosto desse ataque da equipe do 15, vai ter aí um desafio, digamos assim, porque o Monte Azul tá ganhando, tá vencendo por 1-0. O jogo ainda tá muito igual, Vinícius, muito equilibrado, mas o 15 agora vai ter que correr atrás do placar adverso. Tá tudo ok lá com o Guilherme Zucconelli. Vai pra cobrança do lateral, Michel. Ele manda lá na área. Tocou de cabeça o Anderson Magrão. Ajeitando. Volta a bola com o Rael. Esse aí é o Paulinho. Desacelera. Fez a ultrapassagem. O Rael. Ele prefere a jogada individual. Cruzou pra área. Tirou a zaga do Monte Azul. Tocou lá o Mica. Coloca no gramado a equipe do Azulão com o 8 Vitinho. Faz uma jogada lá com qualidade, chega muito bem a marcação do Black. Esse aí é o Gabriel Souza, vai trocando passes o Monte Azul, que vai vencendo aí na 14ª rodada por 1-0, gol do camisa 9, Wallace. E você vê aí o torcedor do 15, tá lá só olhando, apoiando a equipe do Ioquinho, torcedor que viajou cerca aí de 267 quilômetros até Monte Azul Paulista, para esta 14ª rodada. A equipe que vem muito bem, obrigado, no campeonato até aqui. 13 jogos, 6 vitórias, 5 empates e apenas 2 derrotas. Marcou 19 gols e com esse gol sofrido,
está chegando a 10 gols tomados, um saldo de 9 gols no campeonato. É a campanha do técnico Paulo Roberto, do 15 de Piracicaba, que nas 3 primeiras rodadas não foi tão bem assim, mas depois está embalado, 10 jogos sem perder na competição. O Vinícius, e particularmente na minha visão, dos melhores ataques da competição, a dupla ofensiva. Gosto muito do Breno, muito bom jogador, o Breno Almeida, camisa número 21, ex-Marília, Capivariano, Figueirense, bom jogador. E o Anderson Magrão, né, com toda a sua experiência rodada. Daqui a pouco a gente vai passar capivara aqui do Anderson Magrão, mas é um ataque interessantíssimo da equipe do 15 de Piracicaba, com esses dois jogadores que são muito perigoso, viu, Vinícius? Quando tem a bola, não pode dar espaço para os homens, que tem um perigo muito grande aí, o ataque do 15. É, o Breno Almeida, de 25 anos, 1,80m, começou a sua trajetória em 2019 no Capivariano, e aí no mesmo ano ele jogou no Marília, conquistando o acesso da tradicional, o Paulistão Sub-23, conquistando o acesso para A3 com o Marília, depois, como destacou o Luiz, foi para o Figueirense. Ele aí com a bola que vai tentando a jogada. Depois passou pelo Retrô, Nova Iguaçu, e o último clube foi a Portuguesa do Rio de Janeiro, agora vestindo a camisa do Inhoquim. O Vinícius, já o Anderson Magrão, jogador de 36 anos, vasta experiência, viu? Portuguesa Santista, São Caetano, Taubaté, São José, jogou também no Barretos. Um jogador de bastante experiência agora na equipe do 15 de Piracicaba. É, Anderson Magrão, de 36 anos, 1,90m. Agora tentando deixar o torcedor do 15 muito mais feliz na A2. Fez o lançamento, chega por ali o zagueiro Luiz Fernando, fez o simples, colocando para lateral. Tava na sombra lá o 17, o Guilherme Teixeira. Tem lateral, vai para a cobrança lá o Rael. E vote aí na nossa enquete do YouTube. Quem ganha o jogo de hoje? Por enquanto tá dando Monte Azul. Monte Azul ou 15? E se você tá curtindo aí o Paulistão da 2 e ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal da FPF no YouTube, que é o Futebol Paulista, pra você acompanhar aí o Paulistão da 2. Cicred, é claro, sempre de camarote. Ô Vinícius, e vamos de abraço aqui. Vamos lá, o pessoal já acordou aí acelerado, um domingo com muita bola rolando nessa junção aí do futebol paulista com a 2, a 3 e a 4. Aqui tá rolando Monte Azul e 15. A galera no futebol paulista sempre, viu, Vinícius? Ligado, quase 4 mil aparelhos conectados. Acompanha da transmissão, a Ana Carolina tá por aqui, o Adriano Rosa tá falando da Liáguia, São José torcendo pro Monte Azul. Tem também a galera que tá secando, viu, Vinícius? São José tá bem na competição, tá querendo secar o 15 de Piracicaba. Caio Feliciano também tá por aqui, o Ricardo Cardoso também nos acompanha, Paulo Pereira também tá por aqui, o grande Evaristo Belu, que o homem tá fazendo aqui, viu? Torcedor do 15, mas não é o de Piracicaba, é torcedor do 15 de Jaú, né? E o 15 de Jaú tá jogando. Olha só o cruzamento, subiu de cabeça o Cauê. A bola sobra com o zagueiro Everton. Breno, ele é perigoso, já na área, no cruzamento, muito forte, a bola passa por todo mundo, corre lá o Paulinho. Ele recupera, vai tentando o ataque, vai tentando o gol de empate, pisa na bola, tenta a tabela com o Samuel Andrade, toque por elevação, e aí viu a falta lá, o Paulo César Francisco, falta para o Monte Azul dar aquela respirada no campo de defesa. Só para complementar os abraços, Vinícius, já que é muita gente, o jogo tá meio movimentado. Rafael Gomes também tá por aqui, o Maurício também nos acompanha, o grande Caio Feliciano, valeu Caio. Lucas Roncato também tá nos acompanhando, o Orlando também tá por aqui e o Christian Domingues, toda rapaziada e mulherada ligado na transmissão, viu, Vinícius? E tem gol na rodada, o gol saiu pra equipe do Primavera, 1-0 pra cima do Velo Clube. Além do gol aqui, também saiu o gol lá em Dayatuba. 1 para o Primavera, 0 para o Velo Clube. E o Luiz destacou aí que o torcedor amante do futebol paulista, ainda mais da A2, está ligadaço aqui na nossa transmissão. O G4 aí do campeonato, São Bento na primeira posição com 29 pontos. Na sequência, o São José com 26. Terceiro colocado a Ferroviária com 25 e aí o 15 na quarta posição com 23, ou seja, vencendo aqui, cola no São José, ali na segunda posição a equipe do Paulo Roberto. Mas por enquanto vai dando um Monte Azul, vai tentando pelo meio,
Samuel Andrade passa bem da marcação do Black, acelera, ergue a cabeça, abre, evitou a saída lá o Paulinho. Novamente com o Samuel Andrade, ele perdeu lá o time da bola, recupera, volta a bola com o zagueiro Luiz Fernando. Esse aí é o Gabriel Souza. Fez o passe à frente, chega a zaga com o Everton. Mais uma vez a bola fica pelo meio e mais um passe errado. Faz a proteção o Breno. Canhoto, protege, espera o contato e o contato veio do lateral. Carlos em cima dele, tem falta o 15. E a tendência agora, Vinícius, é a equipe do 15 Piracicaba ficar com a bola, né? O Monte Azul vai tentando se defender, fechar os espaços para a equipe do 15 ter dificuldade na construção de jogo e também para quebrar essas linhas defensivas, né? O Monte Azul faz muito bem a recomposição, tá ganhando por 1-0, tá jogando direitinho, tá jogando certinho. E o 15 de Piracicaba vai tentando ficar com a bola, quebrar essa linha da equipe que fica todo com seus jogadores no sistema defensivo para tentar, quem sabe, empatar o jogo. A bola sobra com o Black. Vai carregando, camisa 5 que sai muito bem pro jogo. Agora nem tanto porque recuperou o Mica. Breno. Pelo meio com o Samuel Andrade, força o passe, não conseguiu o domínio o Breno, na grande área, tenta a jogada, tá bem marcado, tenta a jogada o Mica, chega mais um marcador, ele volta a bola, cruzamento para a área, tocou de cabeça, a bola sobra lá com o Anderson Magrão antes, a zaga do Monte Azul, de fora da área, a bola sobra com o Breno, tenta o chute, explode na zaga do Monte Azul, é a blitz do 15, que vai tentando o gol de empate. A bola sobra com o Rael, abre com o Paulinho na área, tá pedindo lá o Guilherme Teixeira, bola pra ele, tenta a tabela, ele segura. Passa pelo Samuel Andrade, esse aí é o Mica, abre o jogo com o Michel, tá na área lá pedindo o Anderson Magrão, cruzamento, tocou de cabeça, o Breno! Gol! É do 15! Breno, camisa 21! Na marca dos 19 minutos, no cruzamento do Michel. Tocou de cabeça, nem subiu o Breno Almeida para mandar a bola no cantinho do Guilherme Zuconelli. Em 3 jogos faz o seu 5º gol no campeonato o Breno Almeida. E com um gol de empate, é claro, para deixar o torcedor que já estava sorridente no campeonato ainda mais e muito mais feliz no campeonato. Um Monte Azul, 1-15, Luiz. Ô Vinícius, que golaço do Breno, hein? Na conjuntura e na construção da jogada. O Michel deu a bola com açúcar. Se a gente falou que o Carlinhos, número 10 da equipe do Monte Azul, cobrou a falta na medida, o Michel, bom lateral direito, subiu, ergueu a cabeça e aí deu com açúcar também. Parece que cruzou com a mão pra cabeça do Breno, bom jogador que a gente já destacava e você já frisou, né? 5º gol do jogador da equipe do 15 de Piracicaba em 3 jogos, né, Vinícius? É realmente uma atuação muito boa do Breno Almeida, a gente já tinha frisado, 25 anos, passou por alguns clubes de São Paulo, jogou também no Figueirense, estava jogando o Campeonato Carioca recentemente, é um jogador perigoso, é aquele jogador, Vinícius, que prende muito bem a bola e tem uma presença de área muito grande, não é nem ponta nem centroavante, eu costumo dizer que é aquele atacante que gosta de jogar ora pela beirada, ora também de costas para o gol, o bom jogador Breno empata a partida. E no cruzamento do Michel saiu o gol do Breno Almeida. E tem alteração aí, ó. Pelo lado do 15 vai sair o 14, o Rael. E vem aí o camisa 6, o Bruno Santos. A primeira mexida do Paulo Roberto. 20 minutos do primeiro tempo. Me parece que sentiu alguma coisa aí. O 14, o Rael. Vem aí o 6, o Bruno Santos. E tomou amarelo, viu? O Rael tomou o cartão amarelo, talvez pela cera, digamos assim, mas eu achei que o Rael tava ajeitando ali o meião ali, acho que não era cera não, viu? Acabou sobrando o cartãozinho aí pro Rael. Provavelmente, Vinícius, sentiu alguma coisa, né? Por isso que o treinador Paulo Roberto acabou modificando, né? Não tem outra justificativa, deu pra ver até que ele não tava andando tão normal assim, mas sobrou o cartãozinho amarelo pro número 6, que já tá fora de campo. Olha só que bela visão de jogo, bom passe, abre com o Michel, mais uma vez cruzou para a área, muito forte, a bola sobra com o Paulinho, com o Breno novamente, mais uma vez chegou a zaga lá, com o 7 Caio, e na hora do cruzamento do Michel, a dupla de zaga ficou
olhando o Anderson Magrão, porque tem estatura, 1,90m, todo mundo foi encaixar lá a marcação sobre ele, e aí sobrou espaço para o Breno Almeida, que raspou de cabeça, só olhou lá o Guilherme Zucconelli. É aquilo que a gente fala, Vinícius, não é só centroavante que é obrigado a fazer gol. Ponta também é atacante. Jogador que joga do lado de campo também é atacante. O meia atacante também é atacante. Tem que pisar na área, tem que estar esperto ali para a oportunidade que pode sobrar. E o Breno estava no lugar certo para empatar a partida. Vai saindo na boa aí o camisa 4, o Gilberto Alemão. Abre a bola com o Michel. Tá marcado pelo Carlinhos. Ele vai carregando, entrega, olha só o Breno Almeida. Saindo lá do campo de ataque, voltando, organizando a equipe com camisa 3, o Everton. Ao lado dele tem o Bruno Santos, que entrou com a camisa 6. Saiu 14, o Rael. Mais uma falta no jogo. Apitou lá o Paulo César Francisco. Vai se levantando o camisa 9, o Anderson Magrão. As duas derrotas do 15... no campeonato foi para o Linense lá na segunda rodada e para o Oeste na terceira. As duas derrotas foram em casa. De lá para cá, o 15 embalou na competição e não perdeu mais. Está vindo aí de 6 vitórias e 4 empates. Tá que tá aí o Inhoquim nessa sequência do campeonato. E o torcedor vai subindo o volume. Cruzamento para a área, olha só o toque do Breno. Em dois tempos o Zucconelli meio diferente ali. Ele matou meio que no peito, depois pegou a bola e sai jogando aí com camisa 10 o Carlinhos. Vinícius, o Zucconelli que ganhou a posição, né? Entrou bem no jogo passado contra a equipe. A gente que acabou vendo, né? O goleiro que da equipe do Monte Azul acabou sendo expulso. Né? Foi expulso no último jogo, né, o goleiro do Monte Azul, né? É, ele não foi relacionado o titular absoluto, Guilherme Castellani. Guilherme Castellani acabou machucando, né? Perdão. Não foi expulso na sua partida, não, desculpa. Acabou machucando, deu lugar pro Zucconelli. E aí eu acho que exatamente por isso, né, Vinícius, que não foi relacionado pela contusão. O Zucconelli já tinha entrado na última partida do Monte Azul contra o Capivariano. Jogou até que bem. Jogador novo, jogador jovem, hoje tendo oportunidade, já pegou uma bola importante aí do Breno na cabeçada para boa defesa do Zucconelli. A bola passa pelo Bruno Santos, evita a saída, vai carregando o Monte Azul. Balança o corpo, a bola bateu no Paulinho, que por último bateu no Black, que não era o Black, e sim o camisa 11, o Matheus Bambu. Tem lateral o 15, e aí o Bruno Santos, que acabou de entrar, acredito eu que vai jogar um pouco mais confiante agora ali no setor dele, até porque tá com o apoio da torcida ali ao lado. A bola passa pelo Matheus Bambu. Leva melhor no círculo central. Abre o Guilherme Teixeira com o Breno. Canhoto vai em alta velocidade. O Michel, ótimo cruzamento com o Paulinho. Espalma o Zucconelli. Numa ótima jogada, que cruzamento sensacional do Breno Almeida. Tocou de cabeça, fez o que tinha que fazer o Paulinho. Melhor ainda, o Zucconelli colocando para escanteio. Mais uma vez o Breno, né, Vinícius? Pelo lado direito, o homem é bom. Tá dentro da área, cruza, acaba aparecendo. E mais uma boa defesa do Zucconelli. A equipe do 15 de Piracicaba, Vinícius, aos poucos vai se soltando. Tomou o gol, deu aquele susto, obviamente, mas o 15... agora vai imprimindo um pouco mais o seu ritmo, principalmente no ataque. Jogada ensaiada, cruzamento para a área. Raspou de cabeça, a bola sobra com o Zucconelli, que em dois tempos conseguiu evitar a saída. E aí o Zucconelli fazendo a defesa, tá aí com o seu uniforme amarelo, com a sua característica, Luiz. E aí o torcedor amante do futebol brasileiro também vai vendo a característica aí do Zucconelli. E vai percebendo aí que ele parece muito o goleiro Cássio do Corinthians. Igualzinho, né? Absurdo, né? Acaba aparecendo um pouco mais porque ele usa o uniforme amarelo. É, aí como ainda... usa o Cássio. Ele tá com uma faixa na cabeça. O Cássio usava, né? Quando começou no Corinthians, na época do Grêmio. Né? Ainda usa, né? Uma espécie de faixa, uma tiara na cabeça. Parece muito o Cássio, lembra bastante. Ô, Vinícius, vamos dar um abraço rapidamente vamos aqui? Vamos lá dar moral pro pessoal aí, Luiz, porque eu não aguento mais ouvir a minha voz. Ó, o Avelino tá falando bom esse Breno, o Gabriel Martini tá mandando um abraço pro pessoal de Levanta Piracicaba,
A Ana Carolina tá mandando um abraço pra galera de Ribeirão Preto, acompanhando por aqui. E Vinícius, o Pedro Piffer tá mandando um abraço pra aquela galera. Sabe que galera que é, Vinícius? Antes, o 15, vamos lá. Olha o Breno no chute de longe, agora não pegou como queria, tem tiro de meta. Qual galera, Luiz? Aquele que tem o Kiko, aí não pode falar, né? Não, o Kiko não dá... e a sequência, não, não dá, né, pra falar, não, pelo amor de Deus. O pessoal lá de Biribeira, né? Tem o Lindo, não dá pra falar desses caras aqui. Não, não dá, aqui. O horário não permite. Aí, pelo amor de Deus. 10 e pouco ainda, os caras não dá, né, Vinícius? Pelo amor de Deus, esse não dá. Vai ficar... o pessoal lá de Biribeira. Vai ficar devendo essa aqui. Acompanhando a transmissão também, o Vinícius Santos também tá por aqui, o Gabriel Martins. Acompanhando também o grande Paulo Eduardo, Kevin Fernandes também tá conosco. Por aqui também o João Carlos Domingues, a galera toda acompanhando a transmissão. Vamos convidar também você que não é inscrito do Futebol Paulista, inscreva-se no canal e deixa o like na transmissão. Pelo amor de Deus, né, Vinícius? É isso aí, vai compartilhando nas redes sociais, vai aumentando a nossa audiência e vai deixando aí o like. Neste domingo, neste final de semana, com muita bola rolando. E sofreu a falta o jogador do Monte Azul, tem falta o Azulão. E você vê aí o Paulo Roberto conversando ali com o Breno. Breno tá que tá, hein? Ele cruza, toca de cabeça, 5 gols no campeonato, marca e também faz falta, fez a falta aí em cima do Carlinhos. Tem bola parada, já vai ajeitando a barreira lá o experiente, o Fernando Henrique. Só na barreira o Guilherme Teixeira. Tá na área o Cauê, também o Luiz Fernando, já deixou o dele o Wallace, camisa 9. Vai pra cobrança, 28 minutos. Cruzamento fechado, a bola bateu na cabeça do Guilherme Teixeira e tem escanteio. Por isso, continua o pelotão do Monte Azul e do 15, todo mundo lá na grande área. Você vê no canto ali, ó, na arquibancada, o Monte Azul, que foi campeão paulista da Série A2 em 2009. E daqui a pouco eu vou falar quem estava no elenco, viu, Vinícius? E depois eu vou falar também dos títulos do 15 na A2. Cruzamento fechado de soco, Fernando Henrique. A bola saiu do outro lado, tem lateral. Sabe quem que era um dos principais jogadores dessa equipe, Vinícius, em 2009? Quais, Luiz? Quais é muito, Vinícius. Eu vim preparado para um. Um só? Então vamos lá. Eu vou dar uma pesquisa. Mais um dos jogadores que era destaque do Monte Azul, Fabrício. Ex-jogador do Palmeiras, ex-jogador do Internacional de Porto Alegre. Lateral, né? Lateral esquerdo. E no Monte Azul ele era atacante. Curiosamente, no Monte Azul ele jogava como uma espécie de meia atacante depois que ele passou para a lateral esquerda. Faz a proteção na grande área, o Black. A bola volta com o Luiz Fernando, cruzamento, olha só! Gol! É do Monte Azul! Aos 29 minutos, num cruzamento pra área, falhou a zaga do 15, chegou lá o camisa 10, o Carlinhos, que de chapa, matou o goleiro Fernando Henrique! Num jogo movimentado, faz o segundo gol Monte Azul, num belo cruzamento, com bela qualidade, hein? Mandou bem demais, hein, Carlinhos, com muita frieza, usou a inteligência pra mandar a bola pro fundo do gol! 2, Monte Azul, 1, 15, eu não posso falar que deixou o torcedor muito mais feliz, fica sorridente, mas com o rebaixamento não tá com aquela felicidade. Mas fez um belíssimo gol, Carlinhos. E como tá bem no jogo o Carlinhos, né, Vinícius? Um dos melhores jogadores da partida e também do Monte Azul. Jogador ligado na partida, consegue ter na bola parada um poder de colocar a bola na cabeça dos companheiros. E agora ele tava por trás de toda a extensão da defesa da equipe do 15 de Piracicaba pra complementar, pra fazer o gol. Achei falha do Michel no lance, a bola foi nas costas do lateral direito do 15, mas o Carlinhos e o Monte Azul não tem absolutamente nada a ver com isso. Aproveitou oportunista para fazer o segundo gol e colocar o Monte Azul na frente. Ô Vinícius, sinceramente, hein, o Monte Azul jogando tudo que não jogou no Paulistão da 2 inteiro, viu? E aí o torcedor fica coçando a cabeça e se perguntando por que não jogou assim o campeonato, mas como destaquei, estava vencendo o Linense, estava vencendo o Rio Claro, estava vencendo o Noroeste, tá ganhando do 15, mas não consegue segurar o resultado. É, o problema, Vinícius, não é nem esses jogos que o Monte Azul conseguiu
jogar equilibrado contra outra equipe. O problema mais, pelo menos o que eu vejo, é que o Monte Azul em algumas partidas não conseguiu ser competitivo. Isso que acaba complicando um pouquinho mais. Nessa partida, pode perder o jogo pro 15, mas está sendo competitivo. Tá jogando de igual para igual, então acaba complicando pro Monte Azul. Aliás, acabou complicando pro Monte Azul, por isso que a equipe foi rebaixada com duas rodadas de antecedência. Tá aí o torcedor do 15, presente no Otacília Patrício Arroio, torcedor fiel, que viajou aí cerca de 267 km até Monte Azul. A bola vai voltar a rolar, tivemos aquela parada técnica para as duas equipes. E a bola volta a rolar, dá a saída lá o Anderson Magrão e trabalha a bola com o Breno Almeida. 32 minutos, você curtindo a 14ª rodada do Paulistão A2 Sicredi. E para você ficar ligado no campeonato, em tudo que acontece e na sequência que está por vir, papel e caneta na mão, acessa lá o site oficial da FPF, que é o futebolpaulista.com.br. Você vê lá a última rodada, a artilharia do campeonato, que tem lá o atacante, o João Gabriel do São José, que é o artilheiro da competição, e muito mais, futebolpaulista.com.br. Ô Vinícius, até acho que o 15 Piracicaba tá fazendo um bom jogo, mas essas falhas defensivas estão custando, por enquanto, a derrota para a equipe do 15. Na bola parada, ficou parada a defesa, literalmente, da equipe do 15 Piracicaba, e nessa vez esperou o cruzamento, ninguém cortou. Atrás do Michel havia o Carlinhos para complementar, para fazer o gol. Muitas falhas defensivas que culminaram no Monte Azul fazendo 2-1. Mas o Monte Azul também está buscando. O Monte Azul está encarando o 15 de igual para igual. Está tentando manter a honra, né, Vinícius? Nas duas últimas rodadas, a equipe do Monte Azul vem vencendo. Olha o chute de muito longe, não pegou legal, reclamou lá o Carlinhos. Tem posse de bola o Fernando Henrique. Eu falei aí do título do Monte Azul em 2009. Da A2, sabe quantos títulos tem o 15 no Campeonato Paulista da A2, Luiz? Quantos, Vinícius? Seis. Rapaz. Seis títulos depois do ataque do Monte Azul. Aí eu falo que vai tentando a jogada com o Carlos. Balança o corpo. Linda gingada do Carlinhos. Fez a ultrapassagem ali, tentou o passe, a bola bateu na marcação, saiu, tem lateral. O 15 conquistou aí os seus seis títulos da Série A2. O primeiro veio em 1931, em 1947, também em 48, em 1967, 83 e em 2011. Seis títulos aí do Paulistão A2. O 15 de Piracicaba, que nos últimos anos, Luiz, ganhou dois títulos da Copa Paulista em 2016 e recentemente em 2022. E recentemente, Vinícius, não é um título, mas é sim para se orgulhar, a equipe do 15 Piracicaba, que revelou o Beraldo, defensor do São Paulo, que hoje está no Paris Saint-Germain e acabou de ser convocado pela seleção brasileira, hein? A moral do 15, que costuma revelar bons jogadores, dessa vez um que está dando muito certo, né, no futebol brasileiro e agora mundial. É isso aí, informações e comentários, Luiz Júnior, e mais uma rodada aqui do Paulistão A2, o Sport Clube 15 de Novembro, fundado em 1913, o Inhoquim. Vai para a cobrança do lateral, o Gabriel Souza, lateral cobrado com o Black. Ao lado ali tem um camisa 7, o Caio, ele prefere mais uma vez com o Black, que faz o corta-luz, tá bem marcado lá pelo Mica. A bola volta com o lateral Bruno Santos. 35 minutos, primeiro tempo para você. 2 para o Monte Azul, 1-15. Que depois do gol, o Monte Azul vai ficando com a bola, vai tentando aí controlar o jogo. E o 15 parece que deu aquela sentida, né? Claro que jogo de manhã, não tá um clima tão quente assim em Monte Azul. Tá até agradável, né, Vinícius? Não tem aquele sol forte, escaldante. Tá meio úmido o clima, mas é um jogo de manhã, os dos jogadores vão acostumando, mas o 15 de Piracicaba não tá tão bem não, viu? Não consigo ver o 15 de Piracicaba com uma solidez tão boa assim. Depois que fez o gol, teve alguns ataques que poderia ter feito o segundo gol, mas a equipe do 15 tem, Vinícius, uma característica de ficar mais com a bola, é uma equipe que ataca bastante,
joga muito com o Breno e com o Anderson Magrão para tentar finalizar e construir a jogada para esses atacantes, por enquanto deixando o Monte Azul muito com a bola, vai fugindo, vai escapando dessa característica da equipe do 15. Meio que irreconhecível nesse primeiro tempo. Teve bons momentos, mas de altos e baixos é, no conjunto da obra, um primeiro tempo não tão bom até aqui. E jogando sério tá a equipe do Monte Azul nesse lançamento aí do Carlinhos com o Matheus Bambu. Evita a saída, desacelera, volta a bola, vai tentando mais um ataque na linha de fundo. Cruzamento, de cabeça lá o experiente, o Gilberto Alemão, colocando para escanteio. Ele balança a cabeça, não gosta do momento do 15. Na linha de fundo fez um ótimo cruzamento. Tocou de cabeça lá o Gilberto Alemão, tem escanteio e vem mais uma vez o Monte Azul, que vai jogando de sério, entra rebaixado para a 3 do ano que vem, mas vai tentando aí fechar com chave de ouro aí as duas últimas rodadas. E que legal, né, Vinícius? Pode até perder o jogo, mas é tudo que o adversário da equipe do 15 Piracicaba quer, para tentar ficar na frente do Inhoquim, um time que joga em sério mesmo, sem pretensões, Monte Azul vem fazendo. Espera lá o Cauê, cruzamento para ele, a bola passa, toca de cabeça, tira a zaga do 15. A bola sobra com o Paulinho, tenta puxar aí o contra-ataque, recebe o Mica, coloca a velocidade, tá marcado pelo Cauê, que usou o braço, viu o Paulo César Francisco, apitou a falta e aplica cartão amarelo para o camisa 4, o capitão Cauê, que matou aí o contra-ataque do 15, tá amarelado o Cauê. Vai vencendo o Monte Azul, que ainda não venceu jogando em casa. A equipe do Monte Azul só tem uma vitória no campeonato, que foi na 7ª rodada fora de casa contra a equipe do Oeste. Olha o cruzamento do Bruno Santos, ficou fácil, fácil com o Guilherme Zucconelli. E o torcedor curtindo, interagindo, mandando a sua mensagem neste domingo com muita bola rolando no estado de São Paulo e ligado aqui em Monte Azul e 15. A galera tá por aqui, ó, o Leandro tá acompanhando a transmissão, o Walter também tá nos acompanhando, Márcio também nos acompanha, por aqui também o Aldo Ferrini também tá acompanhando a transmissão, o Lima Júnior também tá por aqui, o Vitor Oliveira mandando vamos virar quinzão, por aqui também o Davi acompanhando a transmissão, por aqui também nos acompanhando o grande Ricardo Cardoso, Paulo Sérgio também nos acompanha, o Antônio Benevete também está nos acompanhando, o Alexandre também está por aqui e o Gabriel Martim mandando vamos subir 15. Sempre convidando a galera a deixar o like. Importante, né, gente? Tem que deixar o like na transmissão para dar aquela moral para o futebol paulista e agradecer por toda a interação do chat aqui na partida entre Monte Azul e 15 de Piracicaba. Vai carregando aí pelo meio, olha só, tenta o chute, tá livre de fora da área, a bola explodiu no Alemão. A bola volta pelo lado com o Gabriel Souza. Deu um tapa na frente da grande área no cruzamento. Olha o terceiro. Pega o Fernando Henrique no rebote. A bola sobra. Volta no chute bloqueado pelo Everton. Quase, quase mais um do Monte Azul. Quase, quase o terceiro gol. Daí, de muito longe, a bola passa por cima do Fernando Henrique. E o Monte Azul vai crescendo no jogo. Agora que defesaça do Fernando Henrique, hein? Bom goleiro da equipe, vamos ver de novo. Jogada pela linha de fundo. Quase a oportunidade pro Monte Azul. Baita defesa do Fernando Henrique. E o Monte Azul acabou perdendo, né, Vinícius? Chance clara para marcar o terceiro gol. Que a gente Piracicaba não tá se encontrando. Fernando Henrique salva de novo e o Monte Azul quase abre 3-1. No puro reflexo, no contrapé, rapidíssimo caiu para fazer a defesa o Fernando Henrique, que evitou aí o terceiro gol do Azulão. 40 minutos, torcedor aí falou, vamos subir 15, Luiz. O 15 de Piracicaba, que a última vez que disputou o Paulistão da A1 foi em 2016. A última vez que disputou a A1 o Inhoquim. O Vinícius, o canal O Jogo Só Começou falou o seguinte, ó, eu também tô assistindo. E o Leandro falou assim, manda um abraço para o Leandro Dantas nos acompanhando. O João Egito falou que já deixou o like. Danilo Moraes por aqui falou que o 15 está dormindo. É aquele negócio do jogo às 10, né, meu? Aquele jogo às 10. É, tem gente que acorda bem, tá, como foi o Monte Azul. Tá meio sonolento no jogo 15. Exato, tem gente que acorda legal, como é o Monte Azul. E o 15 de Piracicaba não acordou até tão legal, pra, né? Comunicação também, claro. Falando português, claro. Aqui a gente tem que ficar meio que tomar um choque de 220 pra ficar ligadaço. Na minha casa tem isso também, Vinícius. Às vezes eu acordo não tão legal, a minha esposa já acorda no 220. Tem isso também, né? Tá acontecendo isso na partida. Monte Azul mais ligado. Olha o ataque com o Paulinho, chega bem demais lá o Luiz Fernando.
Ele tentou o lançamento, a bola saiu, tem lateral. Aí para a cobrança, o Bruno Santos. Vai tentando mais uma vez o ataque. Pede a bola lá o Paulinho, ao lado dele tem o Guilherme Teixeira. Mais uma vez a bola procurando o Anderson Magrão. Raspou de cabeça o Luiz Fernando, ficou fácil com o Zucconelli. 41:50. Vai terminando aí o primeiro tempo, mas vote na nossa enquete do YouTube. Quem ganha o jogo de hoje, dá tempo ainda, agora, Monte Azul ou 15. O Zucconelli tentou fazer uma gracinha ali, Vicky. Que beleza o Zucconelli. O Anderson Magrão foi ali. Não sei se o árbitro marcou falta ou vai marcar o tiro de meta, mas o Zucconelli tentou fazer uma graça. O Anderson Magrão acabou pegando a bola dele, marcou tiro de meta, viu, Vinícius? Se perde essa bola o goleirão do Monte Azul, meu Deus, hein? É, hoje como titular aí o Zucconelli fez a sua graça, quase ali o 15 chega. A bola vai saindo, tem lateral, não tem pressa nenhuma o Monte Azul, tá aí o torcedor do 15. Não tem pressa nenhuma, vai pra cobrança o Gabriel Souza. O 15 que não tem hoje o atacante Ninho, suspenso pelo terceiro cartão amarelo, está de volta, está no banco o Vitor Braga, após cumprir suspensão, o experiente Vitor Braga está lá no banco com a 8. Recebe Luiz Fernando, mais uma vez faz o lançamento, toca de cabeça o Bruno Santos. Pelo meio tem muito espaço a equipe do Monte Azul, fica mais uma vez com a bola o Carlinhos, desacelera. Desafoga com o lateral Carlos. Tá lá na área o Wallace. Cruzamento para ele, a bola passa também pelo Bruno Santos, que fica só olhando, a bola vai saindo em tiro de meta. Você ligado na 14ª rodada do Paulistão A2 Sicredi 2024, vai comentando aí. Se você ainda não se inscreveu no canal da FPF no YouTube, que é o Futebol Paulista, para você acompanhar aí o Paulistão A2 Sicredi de camarote. Faz a proteção, Breno. Boa tabela com o Michel. Tentou o lance. Voltou marcando o Black. Vai para a cobrança do lateral. A bola não chegou muito no Anderson Magrão. E sim no Breno Almeida, que deixou o dele já no jogo. Vai tentando ainda o gol de empate no primeiro tempo. Pede o jogo o Guilherme Teixeira. Agora vai tentar o ataque. Volta toda a equipe do Monte Azul. Você vê aí na tela. Michel. Volta a bola com o zagueiro Everton, hoje capitão da equipe. Do lado direito para o lado esquerdo com o Bruno Santos. Lança mais uma vez. Boa bola com o Samuel Andrade. Boa tabela. Tentou em alta velocidade o Paulinho. E aí o Samuel Andrade fez a falta. Era tudo que a equipe do Monte Azul queria na reta final. Respira ali. Tem bola parada ali pelo lado direito, vai lá para a cobrança o Guilherme Zucconelli. Ô Vinícius, você que falou do título do Monte Azul do Paulistão da 2, correto? Isso. Sabe que título importante que o 15 de Piracicaba já conquistou, Vinícius? Qual, Luiz? O Brasileirão da Série C, em 1995, bateu nada mais nada menos que o Volta Redonda do Rio de Janeiro. Olha só. Na final, teve já esse orgulho, né? Uma conquista pro torcedor do Nhoquim, brasileiro campeão da Série C. Em 1995, em 2022, conquistou a Copa Paulista, o 15 de Piracicaba, também com suas conquistas muito importantes para a equipe de Piracicaba, Vinícius. É, na decisão de 2022 contra a equipe do Marília, né, Luiz? Isso. Lotou lá o Barão de Serra Negra, pulsou lá o estádio, fez um ótimo resultado e conquistou o título no Bento de Abreu. Contra a equipe do MAC. 2-0 em Piracicaba e 2-2 em Marília. Correto, Vinícius? Foi isso, né? Correto, Luiz. O técnico era o Kleber Gaúcho. Conquistou aí o campeonato. Aliás, a Copa Paulista, uma competição do estado de São Paulo. Aquela competição do segundo semestre, Vinícius, para quem não tá num brasileiro, para quem quer continuar aí com sua atividade, o 15 de Piracicaba sempre disputa. Vamos ver esse ano se o Nhoquim vai entrar na Copa Paulista, ele que foi campeão em 2022. E sabe quem tá comandando o Marília, Luiz? Quem, Vinícius? O Kleber Gaúcho. Coincidência, hein? O algoz do Marília com o 15 de Piracicaba em 2022, agora comandando aí no Paulistão da 3, né? E agora vem o 15 mais uma vez.
Bom, Guilherme, mais uma vez o cruzamento para ninguém ali, a bola fica mais uma vez com o Zucconelli. É um primeiro tempo que o torcedor do 15 não gostaria de ver nesta penúltima rodada. Vai sendo derrotado aí para a equipe do Monte Azul, que vai jogando, vai carregando com o Carlos. Fez o giro o Black, tá bem marcado pelo Breno Almeida, vai pressionando e aí o Black esperou o contato e o contato veio do Breno. Tem falta mais uma vez, vamos até 49, 4 minutos, já estamos aí chegando na marca dos 47. Não tem pressa nenhuma, vai para a cobrança o Luiz Fernando. Pede a bola no ataque, Wallace. Demora muito para fazer a cobrança. Faz o lançamento, Luiz Fernando. A bola passa pelo alemão. Olha só que bela matada do Carlinhos. Cruzamento para a área de primeira, o Everton. A bola volta com o Cauê. Mata no peito, coloca no gramado, vai carregando. Já tem cartão, camisa 4. Sai na caça o Guilherme. Toca de cabeça o Paulinho. A bola saiu mais uma vez, tem lateral. E ali o torcedor do 15 vai pedindo lá garra, vibração. É o torcedor do 15 que está acompanhando, quer mostrar para a equipe no gramado, que não coloca tanto ritmo no jogo assim. Cobra o lateral Gabriel Souza. A bola volta. Sai na caça a marcação do 15, na dividida, ganha. Agora tem a opção aí da velocidade. Foi agarrado, falta e aí... Tinha o contra-ataque, matou o lance o camisa 7 e levou cartão amarelo, Caio. E o Monte Azul vai usando essa estratégia, ao invés de parar o jogo, parar o contra-ataque, vai levando amarelo, a equipe vai ficando amarelada, a arbitragem marcando as faltas e amarelando também. Olha o cruzamento do Michel, tocou de cabeça o Cauê, 48, bola sobra com o Carlinhos, é o Wallace, que dá uma linda caneta, volta a bola com o Carlos e acha bem o Black, desafoga com o Vitinho, entrega para o camisa 10, o Carlinhos. Wallace, olha só que bela trama, bola de pé em pé na grande área, chegou o capitão lá, o Everton, e vai jogando com consciência, com qualidade, vai atacando na boa o Monte Azul. E o técnico Paulo Roberto sabe que o time não tá legal, e já mandou aí todo mundo para o aquecimento. O banco tá dando aquele famoso migué, tá todo mundo ali parado, só olhando ali o ataque do Monte Azul. Vai terminar o primeiro tempo, 48 e 50. Tem lateral o Azulão, vai chegando por ali o Paulo César Francisco. Vem pra cobrança do lateral. Vai terminar o primeiro tempo. Cobra o lateral, sai na caça a marcação do Breno. Black, volta a bola, dá uma olhada no relógio o Paulo César Francisco. Já se ajeita, pode ser aí o último ataque do Azulão. Com Carlinhos, gira bem, clareou, foi pro chute, firme para fazer a defesa o Fernando Henrique. E aí tempo para o Paulo César Francisco apitar o primeiro tempo. Fim de papo, 2 Monte Azul, 1 15 de Piracicaba. O gol do Monte Azul marcado pelo camisa 9, Wallace. Pelo 10, o Carlinhos. O gol do 15... do Breno Almeida e, é claro, os gols você vai ver aí nos melhores momentos. Intervalo de jogo, Luiz. Vinícius, gostei da equipe do Monte Azul, foi uma equipe competitiva, jogou de igual para igual com a equipe do 15 e achei melhor que a equipe de Piracicaba, tanto é que está com 2-1 no placar. Foi uma equipe, Vinícius, diferente das partidas que a gente costumava fazer aqui no Patrícia Arrui. É uma equipe limitada tecnicamente, isso dá pra ver, não é à toa que caiu para o Paulistão da A3, porém, é uma equipe que vai na sua limitação, na bola parada, na velocidade, tentando, Vinícius, a todo momento jogar essa bola na área para surpreender a defesa da equipe do 15 Piracicaba, e no primeiro tempo conseguiu até ficar com a bola, mesmo não sendo uma equipe técnica, trocou passes, rodou o jogo, é isso que o torcedor do Monte Azul esperava, que a equipe pelo menos competisse de igual para igual com o seu adversário. Já o 15 de Piracicaba, o momento bom foi quando fez o gol. Depois teve algumas oportunidades na boa cabeçada do Breno para a bela defesa do Guilherme Zucconelli, mas foi só, Vinícius. Depois a equipe do 15 de Piracicaba acabou falhando, né? A gente viu o Michel não marcando o Carlinhos, que acabou complementando para fazer o segundo gol.
falhou defensivamente e não conseguiu construir jogadas. Tem bons jogadores, jogadores técnicos, principalmente sua dupla de ataque que a gente já citou, mas não foi um jogo legal do 15, não. Para o segundo tempo, precisa entrar no jogo, né? Precisa construir um pouquinho mais, ficar mais com a bola, sentir muita falta, principalmente na última metade do primeiro tempo, do 15 triangular mais. Reter um pouquinho mais, ficar mais com a posse da bola. Laterais subindo, participando. Michel subiu uma vez, cruzou para o gol. Tem que participar mais, tem que ser mais efetivo, de fato, os jogadores da equipe do 15 para tentar empatar e depois virar. Para o Monte Azul, Vinícius, teve até a oportunidade de fazer o terceiro. Se ficar marcando bem a equipe do 15, fechando suas linhas defensivas, dá para encaixar um contra-ataque e quem sabe matar o jogo e vencer a partida. Vamos ver no segundo tempo se teremos mais emoções. Tá aí a análise do Luiz Júnior. Nas imagens aí do Jefferson, você fez um mini tour pela arquibancada do Otacília Patrício Arroio, Monte Azul Paulista, o torcedor que viu o jogo, pegou lá o celular e já vai dar aquele bizu também na transmissão aqui do Futebol Paulista para compartilhar a nossa transmissão, deixar aquele tradicional like maroto e curtir o intervalo. Muito bem, vamos para um rápido intervalo e daqui a pouquinho voltamos ao vivaço, direto do Otacília Patrício Arroio, com os melhores momentos de Monte Azul 2, 15-1. Segura aí que a gente volta já. Paulistão a 2 Sicred. É claro, esse é o meu jogo. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicred é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicred! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Show. Sicred, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Muito bem, voltamos ao vivo direto do Otacília Patrício Arroio. Intervalo de jogo. Por enquanto, o Juventus vai empatando com o Noroeste por 0-0. Aqui 2 Monte Azul, 1-15. 1 Primavera, 0 Velo Clube. Daqui a pouquinho também teremos Taubaté e Comercial. E vamos começar aí com os melhores momentos do primeiro tempo, que vai dando a vitória do Azulão por enquanto, num jogo muito bom para o Monte Azul e nada bom por enquanto para o 15. E com o gol logo no comecinho, né? O baita cruzamento do Carlinhos para a cabeçada do Wallace para fazer 1-0 o Monte Azul. Depois a gente viu o 15 Piracicaba tentando e aí já sai o gol, né? Cruzamento, bom cruzamento do Michel para a cabeçada do atacante Breno Almeida para fazer o gol de empate. Depois eu acho que esse gol, Vinícius, fez com que o 15 se soltasse um pouquinho mais. Teve a boa defesa aí do Zuconelli na cabeçada do Breno. Depois o 15 de Piracicaba arrumou uma boa jogada também com o Breno. E aí a cabeçada para mais uma defesa do Zuconelli. Depois foi só. O gol do Monte Azul acabou saindo e o Monte Azul basicamente dominou o jogo. Tá aí, ó, cruzamento nas costas do Michel. O Carlinhos acabou complementando para fazer o 2-1. Depois só deu Monte Azul. Monte Azul ficou mais com a bola. Nessa jogada, baita defesa do Fernando Henrique, salvando o que seria o terceiro gol da equipe do Monte Azul. Não deu para o 15 de Piracicaba no primeiro tempo. Não foi o primeiro tempo legal, não foi o primeiro tempo interessante de fato para a equipe de Piracicaba, e para o Monte Azul foi legal. Conseguiu competir, conseguiu jogar de igual para igual. Para o segundo tempo, Vinícius, é um contra-ataque que arrumar para fazer o terceiro gol mata a partida. Já para o 15, jogar completamente diferente, né? Não é legal, Vinícius, você terminar a fase da primeira fase, né? A fase não é turno e retorno, mas é onde o time enfrenta todas as equipes da competição. Não é legal você terminar com derrota sempre, né? Você derrota ali, derrota aqui, você
fica mais atrás na pontuação, de repente classifica em sétimo, em sexto, não é legal. Tá em quarto lugar, é legal sim fazer os três pontos, confirmar aí a vitória, o que inspira as cabas para fazer uma pontuação legal para classificar no geral bem. Isso é interessante, isso é bom. Se você classifica aí, Vinícius, como o quarto, a gente já tinha tido isso no pré-jogo. Consegue fazer o último jogo dentro de casa das quartas de final. De repente, no mata-mata, pega uma outra equipe e você continua fazendo esse jogo, o último, e quem sabe decide um acesso. Pode decidir um acesso que em Piracicaba, dependendo da sua colocação dentro de casa, em Piracicaba, no seu estádio com a sua torcida. Então, a vitória hoje é muito importante, sim, e o 15 tem que mudar a postura para a segunda etapa. É isso aí, tem que ficar ligado também na sequência do campeonato. O 15 de Piracicaba que voltará a campo no próximo sábado. Lembrando que a última rodada, todos os jogos no próximo sábado às 15 horas e 10. O 15 jogará em casa contra a equipe do Rio Claro. E na última rodada o Monte Azul fecha também jogando fora de casa, a equipe do Azulão pega a equipe do Comercial, fecha em casa o 15. É isso aí, vamos para um rápido intervalo e já já voltamos ao vivaço, direto do Otacília Patrício Arroio. Segura aí que a gente volta já, Monte Azul e 15. É claro, esse é o meu jogo. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Show. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Muito bem, voltamos direto do Otacília Patrício Arroio, intervalo de jogo neste domingo pela manhã e o funk rolando solto no sistema de som do Otacília Patrício Arroio. O torcedor tá curtindo o intervalo, daqui a pouquinho vem pra campo aí o Monte Azul, também o 15, é a 10ª rodada do campeonato, vai entrando aí a reta final e na sequência da competição, aquele sistema que o amante do futebol paulista da A2 já conhece. O primeiro pegará o oitavo, o segundo o sétimo, o terceiro o sexto. É a sequência aí do Paulistão A2 que promete. O 15 tentando retornar ao Paulistão da 1 que disputou a última vez em 2016. Já o Monte Azul cumprindo tabela nesta penúltima rodada do campeonato. Ô Vinícius, vamos mandar um abraço pra sim, galera? Sim, vamos trocar a ideia com o pessoal no chat, Luiz. O pessoal tá no chat aqui, o grande Guilherme Zafra e o Matheus da Santa, estão trabalhando e acompanhando a transmissão do futebol paulista, valeu, viu? Acompanhando também por aqui o André Roberto, o Leandro também nos acompanha, o Alexandre também tá por aqui. O Pensador tá falando o seguinte, Vinícius, tá vindo direto da Espanha, tá agradecendo pela transmissão excelente e tá mandando um abraço para todos os profissionais. Ele tá na Espanha e ele falou que terça-feira tem Barça e Nápoles. Aí sim, ele tá bem também, o Pensador, direto da Espanha, acompanhando a nossa transmissão. Por aqui também o grande Lima Júnior, tá acompanhando, tá ligado? O João Guilherme também tá falando que o Quinzão vai buscar. Por aqui também no chat o André Roberto tá mandando um abraço ao professor Alexandre, tá aí portanto registrado o seu abraço. Paulo Sérgio também tá acompanhando a transmissão, tá falando assim, ó, Monte Azul sobe o ano que vem.
Pode ser, né, Vinícius? Tem muita equipe do Paulistão da 2 que cai e briga para subir no ano seguinte. Por aqui acompanhando a transmissão também o grande Leandro Dantas, o Ricardo Cardoso também está acompanhando, a Isa também nos acompanha. No chat a galera toda comentando, vai deixando a sua mensagem que ao longo da transmissão a gente vai dando aquela moral, né? Mas pode comentar, pode comentar, pode também interagir conosco que o torcedor é sempre bem-vindo. Essa hora da manhã não tem coisa melhor, né, Vinícius? Porque senão a gente fica com sono aqui também. Apesar do jogo que foi legal no primeiro tempo com 3 gols. É isso aí. E eu falei aí da sequência do campeonato. Um campeonato que na última rodada promete pra quem vai ficar aí com as últimas vagas do G8. E a briga é boa, hein? Começando ali na quinta posição, o Velo Clube tá perdendo por 1-0 para o Primavera. Na sexta colocação, a Portuguesa Santista com 20. E aí vem o Juventus na sétima com 19. O Linense, que venceu o 8, tá com 18 pontos. Com 18 pontos também, na nona colocação, o Rio Claro. E aí vem o Noroeste, Primavera. É o pelotão aí brigando para conquistar a classificação. O Noroeste tá empatando por 0-0. A briga é boa ali do quinto colocado ao 11º. E lembrando aí que eu fiz algumas contas, Luiz, nos últimos jogos, a média aí para ficar na 8ª colocação ali é uma média de 20, 21 pontos para ficar ali no G8. Mas vamos ver aí como sairá depois da última rodada. Eu acho que o que complicou mais, Vinícius, foi a vitória do Linense ontem para cima do Oeste, né? O Linense tinha 15 pontos, ganhando foi a 18. E o Oeste, que tinha 16, permaneceu com 16, ou seja, ficou tudo para a última rodada com os resultados de momento que você vai passando. Então, muita gente tem chance. Vai ser uma rodada muito interessante com abertura aí na classificação que você passou desde a quinta colocação até, se eu não me engano, o Noroeste, né? Noroeste não, perdão. Se não me engano, até o Oeste, né? De Itápolis com 16, porque aí o Capivariano não tem mais chances, né? O Capivariano tá logo atrás, mas aí tem uma vitória a menos. Então, o Capivariano chegaria a 4 vitórias e o Linense, que é o último do G8, tem 5. Então, não dá pro Capivariano chegar no G8. Então, é até aí o Oeste de Itápolis... Itápolis não, perdão. Ex-Itápolis e o Oeste de Barueri agora com 16 pontos briga na última rodada. Já em campo 15, vai retornando também o Monte Azul. Daqui a pouquinho vem aí o segundo tempo para você curtir de camarote neste domingo com muita bola rolando aqui no estado de São Paulo. E se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal da FPF no YouTube, que é o Futebol Paulista, para você ficar ligadaço em tudo que acontece na A2. Você pegando aí um gancho também na A3 com bola rolando e também na A4. E vem aí o experiente Vitor Braga, número 8, vai entrar o camisa 8, Vitor, ele que está retornando à equipe. Daqui a pouquinho vem aí a alteração, vai mexer aí pela segunda vez o Paulo Roberto, lembrando que no primeiro tempo saiu o 14, o Rael, e entrou o número 6, o Bruno Santos. Pelo lado do Monte Azul, nenhuma alteração, e saiu o número 22, o Mica, para a entrada do Vitor Braga com a 8. Colocando o jogador de meio campo, né, Vinícius? Justamente o setor que ficou um pouco vazio ali do Quinte Piracicaba, principalmente por não ter a posse de bola. Vamos ver se o camisa número 8, que já está em campo, o Vitor Braga vai mudar algo por lá. A bola vai voltar a rolar, vai ajeitando lá o relógio Paulo César Francisco. Vamos para mais 45 minutos, o segundo tempo para você. Tudo pronto, apita. A bola volta a rolar para você, ligado. Começa o segundo tempo do Paulistão A2 Sicredi. Vamos juntos para mais 45 minutos de jogo. Deu a saída do Monte Azul. Já fez o lançamento, já chega rasgando lá o zagueiro alemão. A bola volta com camisa 7, o Caio, que com muita qualidade recomeça com o Luiz Fernando. Vamos ver aí a postura do 15 depois dessa alteração aí. Tem um tapa na bola o Vitor, a bola saiu, tem o primeiro lateral, vai para a cobrança o Gabriel Souza. Já o auxiliar, hoje técnico Dionísio, não mexeu por enquanto na equipe do Azulão. Tocou de cabeça o Bruno Santos, pelo meio briga, recupera, sai na boa pelo meio. Faz a proteção o Anderson Magrão. E aí com muita qualidade ali, volta a bola no campo de defesa. Viu bem pelo meio.
Wallace acelera. Vai carregando. Ao lado dele tem o Carlinhos. Vem o Wallace pro chute. Muito longe. Pegou mal na bola. Tiro de meta. Já dá a primeira bronca lá o Fernando Henrique com o sistema de defesa. É o início do segundo tempo. Aí para a cobrança do tiro de meta, o Fernando Henrique. E você pode voltar a interagir conosco neste segundo tempo, mandando aí a sua mensagem, o seu nome completo, a cidade, para bater aquele papo com o Luiz Júnior. Bola sobra pelo meio. Vai carregando. Esse aí é o Black. Esperou a ultrapassagem do Gabriel Souza. Ele olha, só tem lá o Wallace na grande área. Ele volta a bola com o Vitinho, que vai girando o jogo. Vai tentando pelo lado direito. Tá bem marcado pelo Paulinho e também pelo Bruno Santos. Grande jogada do Gabriel Souza no cruzamento. Se lamenta lá o Wallace numa boa jogada do lateral, que ergueu a cabeça. Tava marcado por dois jogadores, mas fez uma belíssima jogada o Gabriel Souza. E o Monte Azul vai terminando, aliás, vai começando o segundo tempo como terminou o primeiro, né? Em cima, Monte Azul, apesar de estar vencendo a partida, consegue ter mais a bola, conseguiu, aliás, o primeiro tempo ter mais a bola, e nesse início também, né? Vai ficando um pouquinho mais com a bola, vai tentando atacar, vai tentando agredir o 15 de Piracicaba. Parece que as coisas do Monte Azul não mudaram muito, não. Vamos ver se no 15 vai mudar nessa segunda etapa. E vem para a cobrança do lateral, Carlos. Esse aí é o Carlinhos. Protege, marcado pelo Michael. Chega também o Breno Almeida. E naquele bate, rebate, leva a melhor, tem lateral e já cobra o Michel. A bola volta com camisa 7, o Samuel Andrade. Olha só o pelotão em azul, marcando a equipe do 15, que tem que recomeçar novamente com o experiente Fernando Henrique. E rola ao lado com o Everton. Esse aí é o Bruno Santos, do lado direito para o lado esquerdo. Fez a proteção o Paulinho, esperou o contato e o contato vem em cima dele. Falta em cima do Paulinho. Como destaquei aí a alteração do Paulo Roberto, o experiente Paulo Roberto, de 63 anos. Natural do Rio de Janeiro, segunda temporada dele no time de Piracicaba, teve uma grande passagem pelo São Bento de Sorocaba, com muitos clubes no currículo, agora tentando deixar aí o torcedor do 15 muito mais feliz, o experiente Paulo Roberto. Vai carregando o alemão. Pelo lado direito tem o Michel, boa bola, ótimo passo com o Michel, perdeu o gol, Anderson Magrão. Se lamenta o torcedor do 15, que agora tá atrás do gol do Zucconelli. Olha só que passe belíssimo do alemão. E aí, Luiz? Torcedor do 15 coça a cabeça e aí ele perdeu o gol, quicou na hora do chute e sentiu lá o Zucconelli. No momento que a gente está vendo aí o goleiro da equipe do Monte Azul, na minha visão, perdeu o gol. Anderson Magrão é jogador que não perdoa, né? Coloca a bola na rede, centroavante, bom jogador, bom finalizador. Acabou chutando pro alto. Tinha aquele inacreditável futebol clube, né, Vinícius? O Anderson Magrão merecia, viu, se fosse da época, porque perde um gol feito. É difícil esse lance? Creio que sim, né? Uma bola rápida, forte e no pé do jogador, mas estava praticamente sem goleiro, né, Vinícius? Então, Anderson Magrão perdeu um gol feito, mas pelo menos o 15 chegou. Uma postura diferente. Construção de jogada pela direita, cruzamento para a primeira vez que eu vejo uma jogada trabalhada para o camisa 9. O Anderson Magrão, que apesar de ter perdido, foi uma jogada legal, uma jogada de pé em pé que a equipe do 15 acabou construindo. A bola sobra com o lateral, Carlos. Ao lado dele ali tem o Caio, bola para ele. Volta a bola no campo de defesa com o Cauê. Isso aí é o Zucconelli. Recomeça mais uma vez, fez o lançamento com o Fernando Henrique. 5 minutos do segundo tempo, aí na tela 50 da segunda etapa. Mais um lançamento, tocou de cabeça o zagueiro Luiz Fernando. A bola saiu, tem lateral e ali está o banco do 15. Está ali também o auxiliar do Paulo Roberto. Vai para a cobrança do lateral, não tem pressa nenhuma lá. O lateral, o Gabriel Souza. E alguns torcedores do 15 que estavam lá do outro lado
mudaram ali a posição e está atrás do gol do Zuconelli. A briga boa pelo lado, dividiu lá o Matheus Bambu e ganha a lateral mais uma vez. Vai controlando o jogo a equipe do Monte Azul, vai ficando com a bola e vai deixando o tempo passar. É início do segundo tempo, tem muita bola para rolar ainda. Demora muito para a cobrança o Gabriel Souza. Raspou de cabeça o Matheus Bambu, protege, a bola saiu, tem lateral. Ô Vinícius, você falou agora do auxiliar técnico da equipe do Monte Azul, você sabe o nome dele? Inteiro não, Luiz. Mas o primeiro nome você sabe? Dionísio. Sabe quem foi o Dionísio? Quem, Luiz? Jogou no Santos, 36 anos, jogou nada mais nada menos com jogadores importantes da equipe do Santos, que eu vou falar depois desse ataque do Monte Azul. Olha a bola pelo lado direito com o Gabriel Souza. Olha só, 1, 2, 3, 4 jogadores do 15 marcando. E vai tentando com o Wallace. Boa bola! Gol! É do Monte Azul! Num golaço na marca dos 7 minutos do segundo tempo! Pegou bem demais o Vitinho, mandou na gaveta do Fernando Henrique. Tava bem marcado o Monte Azul, tava. Mas aí colocou a bola no chão, ergueu a cabeça, bola de pé em pé. Numa ótima trama, na grande área. O Vitinho com muita qualidade, deixou a bola passar. E com a perna esquerda, mandou na gaveta do Fernando, que ficou só parado. 3 para o Monte Azul, 1 para o 15. Agora, golaço do Vitinho, hein, Vinícius? Categoria técnica. Na boa jogada do Matheus Bambu pela direita, a bola acabou sobrando para o Wallace. E aí, canhotinha sem chance nenhuma para o Fernando Henrique para fazer o terceiro gol. Vinícius, Monte Azul tá jogando bola, hein? Deixou para jogar bola quando não tinha mais chances matemáticas. O fato é que não importa, né? Jogadores individualmente vêm apresentando um bom futebol, vêm apresentando um bom trabalho, e o Vitinho fez um baita golaço. Na comemoração pediu desculpa para a torcida, obviamente, pelo rebaixamento. Olha o cruzamento do Michel, saiu lá o Zuconelli. Vai vencendo por 3-1 Monte Azul. E vai jogando muito bem, obrigado. Quem não faz um bom jogo é a equipe do 15. Irreconhecível, né? Não dá para realmente entender o que está passando aí com a equipe do 15 de Piracicaba, porque é um jogo onde a equipe do 15 está dando muita chance para o adversário. Espaço para o Monte Azul trabalhar a bola, triangular, tocar de pé em pé. Teve espaço tranquilo agora dentro da área o Vitinho para chutar, para fazer o gol. Então não dá para entender muito o que está acontecendo. O treinador Paulo Roberto, incomodado com o placar, incomodado com a atuação da equipe, tá mexendo. Já tá vendo aí na tela que estão entrando aí 2 jogadores na equipe do 15 de Piracicaba, né, Vinícius? É, entrou o número 19, o Anthony, e o 10, o Daniel Costa. Saiu o número 17, o Guilherme Teixeira. E o 23, o atacante Paulinho, depois aí do terceiro gol, mais 2 alterações aí do Paulo Roberto. E só dá Monte Azul, vem o Vitinho, vai fazendo fila, chega na dividida lá o Everton. Bola sobra com o experiente Daniel Costa, que acabou de entrar. Protege o Breno, sofreu o contato, falta. Tem posse de bola e levou a pior o camisa 21. Ô Vinícius, eu tava falando aqui do auxiliar técnico da equipe do Monte Azul, é o Dionísio, rapaz, jogou no Santos. Em 2006, em 2007, foi campeão paulista, jogou com nada mais nada menos que o Zé Roberto. Lembra do Zé Roberto? Sim, lembro. Palmeiras, Portuguesa, jogou no Santos também, jogou com o Kleber Santana, finado Kleber Santana, jogou no Atlético de Madrid, na Chapecoense, jogou também com o Fábio Costa. O Dionísio, Vinícius, depois foi pro Oeste, que na época, sim, aí sim era de Itápolis. O Dionísio acabou encerrando sua carreira e virando aí auxiliar técnico. Ele que é da base, é um menino da Vila, ex-menino da Vila, Dionísio, acabou encerrando sua carreira no Barretos em 2017, depois foi aí para estudar, para ser técnico e hoje auxiliar do Monte Azul. Hoje ele está comandando aí como técnico o time do Monte Azul, que começou com o Matheus, o jovem treinador, depois no início do campeonato
foi desligado, assumiu aí o Roberto Cavallo, que neste final de semana foi demitido, agora comandando ali na beira do gramado Dionísio. A bola volta a rolar, recebe o Bruno Santos. Lança buscando o Anderson Magrão. Ajeita com o Anthony, vai no mano a mano com o Cauê na grande área. Anthony balança o corpo, volta a bola na entrada da área com o Vitor Braga. Abre com o Michel, mais um cruzamento, toca de cabeça o Breno, não pegou como queria. Pediu toque na zaga do Monte Azul, reclama demais o 21, Breno. Tiro de meta, bola com o Zuconelli. Luiz, vamos de abraço pra galera? Vamos lá, Luiz. Torcedor do 15 Piracicaba bravo demais e torcedor do Monte Azul feliz por aqui. O Fome de Bola tá acompanhando a transmissão, tá dando aquela cornetada no 15. O Wellington Freitas também tá por aqui, tá acompanhando a transmissão. Ele falou assim, ó, o 15 entrou naquela de vamos jogar contra um time rebaixado que vai ser fácil e não foi, né? O Wellington Freitas tá destacando isso aqui. O Vanderlei Benetti também tá acompanhando a transmissão. Falou que esquece que no mata-mata vale colocação no time. É verdade, não pode esquecer isso, vem o 15. Olha no ataque do Anderson Magrão e aí ele fez a falta. Fez a falta em cima do Luiz Fernando. Não tá valendo absolutamente nada aí o gol do Anderson Magrão. Tem falta na grande área o Azulão. O Luiz Rodrigo de Godoy tá falando que desse jeito o Monte Azul vai arrasar na Série A3. Tem também o segundo semestre, né, Vinícius? O Monte Azul que virou SAF, quem sabe não pode disputar aí uma Copa Paulista, né? Seria bom o Monte Azul disputar uma Copa Paulista, até porque se prepara melhor para a 3. Se colocar como base essa equipe aí que tá fazendo até um bom jogo contra o 15, pode ser aí um escopo, um esboço para o Campeonato Paulista da Série A3 também. Por aqui, o João acompanha a transmissão, o José Chaves também nos acompanha. Olha o Monte Azul. Olha o Monte Azul com o Wallace! Gol! É do Monte Azul! O Wallace, camisa 9, num ótimo passe na grande área, bateu na saída do Fernando Henrique, que deu um tapa na bola, mas a bola morreu no fundo do gol! Faz o quarto gol, Monte Azul. O segundo gol dele no jogo. É a penúltima rodada, tá rebaixado. Mas vai jogando sério. Ergueu a cabeça, foi pra cima. Tá jogando sério. Fez o quarto gol no jogo, Wallace. Um, dois, três, quatro. Quatro para o Monte Azul. Um para o 15. Ô Vinícius, o que tá acontecendo com esse Monte Azul aí? Eu também não sei. Que absurdo, eu não sei o que tá acontecendo com o Monte Azul, o que tá acontecendo com o 15 de Piracicaba, viu? Mais uma boa jogada, uma trama ofensiva da equipe do Monte Azul e o Wallace, né? Tá jogando muita bola com a canhotinha, mais uma vez desvencilhando do goleirão Fernando Henrique para fazer o quarto gol. O torcedor, não sei se comemora, se fica bravo, né, Vinícius? Porque o Monte Azul acabou caindo e hoje tá jogando bem, tá apresentando um bom futebol. O fato é que 4 para o Monte Azul, 1 para o 15 de Piracicaba, irreconhecível o 15 e também o Monte Azul, né? Porque tá jogando muita bola, né? Um dos melhores jogos do Monte Azul na competição até aqui. Pena para o torcedor que a equipe já caiu. E vem em alta velocidade o Anthony. Boa jogada, bateu tirando do Zuconelli, que com um bom olhar só olhou, a bola passou ali no cantinho do pé da trave. Tem tiro de meta o Monte Azul. E o que o torcedor do 15, imagino eu, que está pensando, Luiz, é que assim, vem de 10 jogos sem perder no campeonato, tá bem demais no campeonato, porém quando chega a reta final tem um resultado desse, o torcedor fica se perguntando como será a sequência do 15 no campeonato, até porque depois da última rodada vem um mata-mata. Ah, eu não acho legal não, viu, Vinícius, você perder nas últimas rodadas é a confiança, né, que acaba caindo um pouco, né? Você chegou na palavra, a tal da confiança. Exato, imagina você disputar um mata-mata vindo de duas derrotas consecutivas, então uma derrota por goleada como está sendo aqui, um empate dentro de casa, não é legal. O Monte Azul, é claro, está fazendo um bom jogo, está fazendo seu papel, mas o 15 precisa recuperar, precisa reagir, nem que for para tentar ir fazer o segundo, terceiro gol, não é legal perder da maneira que está perdendo. Ah, mas já está classificado, mas tem toda a segunda fase pela frente que a gente já frisou, que é outra competição, então esse jogo que o 15 vai fazendo preocupa sim o torcedor, viu, Vinícius? É o tal do futebol. E já cobrou o lateral, tentou a tabela lá o Black. A bola volta, quero o quinto gol. Olha o Monte Azul aí, pra fora!
E tá que tá no jogo, camisa 9, Wallace. Olha só na tabela, a bola sobrou pra ele em alta velocidade. Bateu ali no cantinho do Fernando Henrique. E o lateral ali, Bruno Santos, ergueu os braços. Teve um toque no goleiro Fernando e tem escanteio. Vai em busca do quinto gol. E fica todo mundo se olhando ali na grande área do 15, ninguém tá entendendo, e vai pra cobrança do escanteio. Tá na área lá, tem boa estatura o Matheus Bambu, também o Cauê. Vem pra cobrança do escanteio. Cruzamento venenoso, tocou de cabeça, tirou a zaga. Toca de cabeça mais uma vez. Vai saindo o Fernando Henrique, gritou eu pra ficar com a bola. O Vinícius, a Isa Bock por aqui comentou o seguinte, ó. Dionísio mudou o time e encaixou, simples assim. Concordo com o comentário da Isa, mesmo que eu não acho que é tão simples mudar uma equipe que acabou caindo, mas é verdade, tem o dedo do treinador, o auxiliar, né, e hoje treinador da equipe do Monte Azul, o Dionísio, que hoje está comandando a equipe, foi auxiliar durante toda a temporada, é aquele espécie de auxiliar técnico fixo, né, Vinícius, do Monte Azul, e ele mudou a equipe. Mudou a equipe, mudou o jeito de jogar, a gente vê o Monte Azul um pouquinho mais leve. Claro que o Kings também tá fazendo uma partida ruim, mas o Monte Azul, principalmente com o Wallace, Carlinhos, o Matheus Bambu e o Vitinho, os homens de frente, homens de criação da equipe do Monte Azul, jogando um bolão, fazendo uma partidaça até aqui. Vai pra cobrança o Zucconelli. É pra cobrança do tiro de meta. Torcedor do 15 que começou o jogo no Otacília Patrício Arroio de pé, agora tá sentado lá curtindo o duelo. Subiu de cabeça o Everton, protege o Anthony, sofreu a falta, fez a falta lá o Gabriel Souza, e antes o camisa 9 Wallace levou o cartão amarelo. Olha só, em alta velocidade o Michel vai buscando o segundo gol, volta a bola com o Vitor. Entrou no segundo tempo, cruzamento, tocou de cabeça, tirou a zaga. E com as alterações até aqui, não surtiu aí muito efeito as alterações do Paulo Roberto. Toca de cabeça pelo meio. A bola fica no círculo central com o Vitor. Com muita qualidade, coloca no gramado. Esse aí é o Samuel Andrade, vai trocando figurinhas ali pelo meio. Daniel Costa. E aí o passe do Daniel Costa. Se já tava bravo lá o torcedor do 15, todo mundo lá levanta os braços. Reclama do time. Vai pra cobrança do lateral, Carlos. Segundo tempo, 63 minutos. É a 14ª rodada do campeonato, hein? Aí chegando aí na sua reta final. A bola bateu no Michel, saiu. Tem mais um lateral e vai administrando o resultado. Aí buscando aí a sua primeira vitória jogando em casa. Lembrando que não venceu ainda no Otacília Patrício Arroio. Tem uma vitória só, mas foi fora. Na 7ª rodada contra a equipe do Oeste. E mais um comentário legal por aqui, Vinícius. O Edson Pereira falou assim, 15 reconhecível. Mesmo assim, classifica, mas tem que ficar esperto. Próximas fases, perder, saiu. É por isso, né? Também. Porque se você faz ali um jogo ruim no mata-mata, pode comprometer a história dos dois jogos, o jogo de ida e o jogo de volta, e aí você cai fora do Paulistão da 2. Então tem que ficar muito esperto a equipe do 15. Esse jogo vai servindo de alerta, né? Porque vai fazendo um jogo ruim até aqui. Abre mais uma vez com o Michel. Tá marcado pelo Bambu. A bola bateu no camisa 5, Black. E já cobrou o lateral, a bola sobra com o Daniel Costa. Vitor Braga abre com o Bruno Santos, recebe o Anthony, tenta a tabela, busca o jogo, Breno sumido no segundo tempo, também a bola não chega muito, tentou ali o passe o Daniel Costa, tirou mais uma vez a zaga do Monte Azul, tocou de cabeça o Gilberto Alemão, volta, raspa de cabeça o Black com muita inteligência, volta a bola com o Zucconelli na grande área. E continua empatado Juventus 0 Noroeste 0, com o resultado aí as duas equipes vão para a última rodada tentar a classificação. O Primavera continua vencendo o Velo Clube por 1-0 e começou agora há pouco Taubaté 0 Comercial também 0. O Dionísio, que tem no banco o Marcelo, o Everton Porto, o Fábio Lima, o Gabriel Rodrigues, Carlos Júnior, Berg, John, o Pet e o Vini Santos, é o banco do Monte Azul. Que tem escanteio mais uma vez. Já entraram pelo lado do 15 o Vitor Braga,
o Bruno Santos, o Daniel Costa e o Anthony. Tem também o Gabriel Continho, o Caio, Bruno, o, na verdade, o Vitor Pereira, Iago, o Felipe Benedetti, Serginho, o Lúcio Flávio e o Pilar. É o restante aí do banco do 15. Vai para a cobrança de mais uma vez o escanteio. Vai chegando por ali o Breno. Tá na área o Cauê, também o Luiz Fernando. Na segunda trave, o Vitinho. Tá lá também a marcação do 15. Saltitante lá o alemão, só olhando o Fernando. Mais um cruzamento, firme em dois tempos o Fernando Henrique. Que tem pressa. Faz o lançamento. De primeiro o Carlos. A bola fica com o Breno. Ergueu a cabeça, tem aí a oportunidade do contra-ataque. Lançamento com o Anthony, boa bola. Vai tentando a jogada, a bola bateu na marcação. Volta com o Monte Azul, na dividida o Matheus Bambu. E a bola saiu, tem lateral. Tocou por último no jogador do 15. Cai lá três jogadores do Azulão e o jogo tá parado por enquanto. O Vinícius, o Fernando Henrique, para quem tá se perguntando se é ele mesmo, é ele mesmo. Goleiro do, ex-goleiro, aliás, do Fluminense. Estava naquele fatídico dia da final da Libertadores de 2008, Fluminense contra a LDU, nos pênaltis. Fernando Henrique estava na vice-campanha do Fluminense na Libertadores. E em 2022, Vinícius, lembro do Fernando Henrique também no Paulistão da 2, aí jogando pelo Oeste de Barueri, o bom goleiro. E tem muita crítica, muita corneta, que aquele jogador que é experiente, fez sucesso em times consagrados do futebol brasileiro, vem enganar no futebol do interior. O Fernando Henrique dá pra perceber que é o oposto, né? É diferente. Já fez uma baita campanha pelo Oeste. O Oeste quase subiu, Vinícius. Chegou na semifinal no Paulistão da A2 de 2022. Agora fazendo também uma boa campanha pelo 15 de Piracicaba. Se todo jogador que tivesse o auge, fosse para a equipe do interior, jogasse como o Fernando Henrique está se comportando, seria muito legal. Tem jogador que vai para enganar mesmo, não é o caso do Fernando Henrique, que vai fazendo mais uma boa campanha do Paulistão da A2 com a equipe do interior no Paulistão do 15 de Piracicaba. Ele que é natural de Bauru, começou na base do Fluminense em 1998, Luiz, e ficando no tricolor até 2010, 12 anos vestindo aí a camisa do Fluminense. Saiu de maca o jogador do Monte Azul. A bola vai voltar a rolar com o lateral Gabriel Souza. E teve alteração aí no Monte Azul. Ô Vinícius, Bauru gosta de formar goleiros. Sim. Lembra do Giovani, do Atlético Mineiro? Lembro. Foi campeão da Libertadores, né, em 2013. Reserva do Vitor. Vitor que foi para a seleção brasileira. Giovani também é de Bauru. Bauru gosta, hein, de goleiros. Bons goleiros. O Giovani também, o Fernando Henrique. E tá aí o Matheus Bambu. Teve um amarelo aí. E o jogo tá parado, tá conversando lá o Paulo César Francisco. Acredito eu que ele não autorizou a alteração. Tá reclamando lá o jogador que entrou do Monte Azul. Tá ali também o quarto árbitro, que é o Henrique Oliveira. E recebeu o cartão amarelo Carlos Júnior. Não foi autorizado a entrada do número 16. Agora sim, novamente entra já amarelado o Carlos Júnior e saiu o 6, o seu xará, o Carlos. Saiu o Carlos Luiz, número 6, e entrou o 16, o Carlos Júnior. É isso que eu ia falar, Vinícius, já amarelado. O Carlos Júnior está em campo, mais amarelado. O Carlos Júnior, portanto, número 16 está aí na tela, entrou no lugar do Carlos. Amarelado é difícil entrar, hein, Vinícius? Aí já fica com medo de ir na bola, qualquer dividida ali. Sorte do Carlos Júnior, que tá 4-1, dá pra jogar um pouco mais solto. Mesmo amarelado. É, né? Que com o Monte Azul no campeonato tá acontecendo de tudo. Derrotas e derrotas. Na penúltima rodada vai goleando 15, que já tá classificado. E aí o jogador que entrou, tomou o amarelo, teve que voltar e novamente entrando aí. Acontecendo de tudo com o Azulão no campeonato. Para a sorte do Carlos Júnior, o Dionísio não desistiu, né? Mesmo amarelado, vai entrar, já está em campo o 16 do Monte Azul. E vai tentando o ataque aí o Michel. Vem o 15. Ergueu a cabeça, tá no mano a mano com o Carlos Júnior, já na grande área. A bola volta com o Daniel Costa. E acelera. Fica com a bola, marcado pelo Vitinho. Bom passo com o Michel, ergue a cabeça, pede a bola o Breno, cruzamento, tirou de cabeça o Luiz Fernando.
A bola volta com o Vitor Braga. Samuel Andrade, Anthony. Bom giro do Anthony. Balança o corpo no bico da grande área. Tá bem marcado, volta a bola. Na hora do chute não pegou como queria o Vitor. O Vitor Braga mandou muito longe da meta do Zuconelli, que parece o Cássio, goleiro do Corinthians. E agora o Paulo César Francisco fez aquele sinal maroto, parada técnica no Otacília Patrício Arroio. E quando tem aquela parada técnica, Luiz, tempo para falar com o pessoal no chat. Aí sim, né? Vamos dar uma moral pra galera do chat. O Bruno Barros tá acompanhando a nossa transmissão. Cristiano Silva também tá por aqui. O Pedro Piffer também nos acompanha. O Adriano Rosa também tá por aqui. O Marco também nos acompanhando. A Rafaela Vale também nos acompanha. Por aqui também o grande Renan tá ligado, tá acompanhando. Bruno também nos acompanha. O Guilherme Games também está por aqui, está acompanhando. O torcedor vai ficando ressabiado, né, Vinícius? Não tem como. Quem está perdendo pelo placar de 4-1, e o torcedor, óbvio, que esperava ao contrário, né? Uma goleada diante do Monte Azul, que está jogando bem, está jogando para cima, está jogando, na minha visão, a melhor partida do Paulistão da A2. Mas o Quinte Piracicaba não quer nem saber, né? Se o Monte Azul já está rebaixado, não está, está jogando bem, está conciliar como treinador mudando a equipe, a postura que vai conversando, inclusive, o Paulo Roberto com seus jogadores, é para mudar. A equipe do 15 não jogou absolutamente nada no primeiro tempo, no segundo pior ainda, né? Não consegue de fato ter uma construção ofensiva. O 15 vai precisar melhorar muito para tentar diminuir o placar. Já a equipe do Monte Azul tá na dela, jogando bem, com jogadores de frente, principalmente com destaque, né? Que a gente já citou aqui o Matheus Bambu, Carlinhos, Wallace, Vitinho. Tô gostando também dos laterais, né? O Gabriel Souza, que apoiou, e o Carlos também, que agora acabou dando lugar ao Carlos Júnior, jogou bem, fez uma boa partida. É uma equipe interessante, Vinícius, que o Dionísio colocou em campo para a partida de hoje. Pelo menos um ataque que rolou legal, jogadores que conseguiram se entender, dialogar bem ali na troca de passe. Eu gostei do Monte Azul até aqui. O Murilo Henrique, de Curitiba, ligado no Quinzão, mandou aqui a sua mensagem. Valeu, Murilo. O Cícero Alves também está acompanhando. O Kleber, Vitor, Paula e Rafaela, aqui de Piracicaba, tá curtindo de camarote mais uma rodada. Valeu, Kleber, tá ligadaço. Vai voltando aí o Zuconelli, vai ajeitando aí a sua luva. A bola vai voltar a rolar. Tem posse de bola o Azulão, que vai conquistando aí a sua primeira vitória no campeonato jogando em casa. Vai para a cobrança do tiro de meta, o Zuconelli. 73 do segundo tempo, vem aí mais uma alteração. Saiu o número 7, o Samuel Andrade. E entrou o número 18, o Felipe Benedetti. Mais uma alteração do Paulo Roberto. Tem falta, não tem pressa nenhuma. Vai para cobrança o Luiz Fernando. Lançamento buscando o ataque. Chega forte demais lá o Michel. A bola passa pelo Daniel Costa. Não passa pelo meio, que recomeça com o Cauê. Vai trabalhando a bola no campo de defesa. Mais uma vez o Cauê. Abre a bola com o Carlos Júnior, que conseguiu evitar a saída, passou bem demais lá da marcação. A bola volta no campo de defesa, corre lá o capitão Everton. Volta a bola com o Fernando Henrique. Na dividida, Daniel Costa. No círculo central, fez a falta lá o jogador do Monte Azul, camisa 7, o Caio. Falta e tem pressa, já cobrou o Vitor. Vai tentando o ataque com o Michel mais uma vez, busca o jogo o Breno. Pelo meio pede o Felipe, recebe a primeira dele no segundo tempo. Carrega, abre a bola com o Bruno Santos. Esse aí é o Anthony, tá lá na área o Anderson Magrão. Boa tabela com o Anthony, olha só, no chute! Gol! É do 15! Tony
camisa 19. A jogada começou com ele aí, na boa tabela com o Breno, clareou, bateu no canto direito do Zuconelli para fazer o segundo gol do 15, para dar uma esperança no segundo tempo. Não vem jogando bem, não vem jogando nada bem o 15, mas com o gol do Anthony, para dar aquele ânimo, para tentar aí buscar o empate na reta final do segundo tempo. 2, 15, 4 Monte Azul, Luiz. Aí sim, né, Vinícius? É o que se espera da equipe do 15, bola trabalhada na frente, de pé em pé, e pro bom chute, uma boa finalização do camisa número 19, Vinícius, o Anthony, para fazer o gol sem chance alguma pro Guilherme Zuconelli. Bateu forte, bateu firme, de direita, no cantinho do goleirão Zuconelli, e é isso que o torcedor do 15 estava esperando, pelo menos a reação, pelo menos diminuir o placar, pelo menos tentar. Foi a primeira vez que o 15 de fato subiu ao ataque com muito perigo para fazer o gol, Anthony, numa jogada do Breno. Boa jogada trabalhada pelo setor esquerdo de ataque do 15 Piracicaba para diminuir agora Monte Azul 4, 15 Piracicaba 2. Pelo menos o 15 vai tentando diminuir. Olha o Vitor, tenta o chute, bateu no Vitinho. Olha o Daniel Costa, caiu para fazer a defesa. O Zuconelli fica com a bola, chega por lá também o Anthony, autor do segundo gol, o 19. Temos aí mais 13 minutos, mais os acréscimos. Tem jogo ainda. E o torcedor do 15 quer o empate. O torcedor está curtindo aqui o Bruno Leone, o Orlando Orsini. Também tá ligadaço o Matheus Teixeira, o Elvis Granado, o Felipe Rufino. Tá todo mundo aqui mandando a sua mensagem, interagindo conosco em mais uma rodada do Paulistão A2. Entrou o 15, o Gabriel Rodrigues. E entrou também o 19, o Pet. Duas alterações aí do Dionísio. A bola fica pelo meio com o Daniel Costa, que não tentou, que tentou a tabela e não conseguiu. A bola volta no campo de defesa. Cauê. Carlos Júnior. Chega firme lá o Michel. Tem lateral a equipe do Azulão, que vai vencendo por 4-2. Vai tentar o ataque mais uma vez. A bola fica com o Carlos Júnior. Chega a marcação forte do Anthony. Entrega para o Daniel Costa. Esse aí é o Vitor Braga, que com um lindo lançamento faz uma ótima inversão com o Bruno Santos. Vai tentar o ataque. Volta a bola com o Breno. No bico da grande área. Cruzamento para a área. Tocou de cabeça o Cauê. Volta a bola com o Vitinho. Raspa de cabeça. Recebe o Vitor, que vai distribuindo, organizando a equipe do Inhoquim, que vai tentando pelo lado direito, vai na jogada, na linha de fundo, no cruzamento mais uma vez, a bola saiu e tem escanteio. E melhora no jogo 15, fez o gol com o Anthony, agora vai tentando o terceiro, já vai chegando para fazer a cobrança do escanteio o Daniel Costa, já chega ali a dupla de zaga, o Everton e também o Gilberto Alemão, tá lá na marca do pênalti o Anderson Magrão, também tá lá na área o Anthony. É hora e vez do 15. Vai para a cobrança o Daniel Costa. Cruzamento no primeiro pau, tocou de cabeça o Breno, mas a bola bateu no Luiz Fernando. Apontou lá o Paulo César Francisco, que tem escanteio mais uma vez. Vai para a cobrança o Daniel Costa. Camisa 10. Cruzamento na primeira trave, não pegou tão legal assim. Mais uma vez o Luiz Fernando. Vitor abre mais uma vez, bem demais, com o Daniel Costa. Cruzamento, toca de cabeça o Cauê. E reclama lá o alemão. O zagueiro vai voltando. Aí para cobrança o lateral Michel. Agora é a blitz do Inhoquim. Aí para cobrança o lateral. Tá na área o Anderson Magrão, também o Daniel Costa. A bola viaja, raspa de cabeça, a bola saiu e tem escanteio novamente. É a blitz do 15, Luiz. E resolveu jogar o 15, né? Depois de ficar morno no jogo, ficar bem esperando o Monte Azul fazer o terceiro, fazer o quarto gol, o 15 saiu pro jogo, diminuiu, e quem sabe, Vinícius, fazer o terceiro gol, aí pega fogo no jogo, o 15 pode buscar o empate. Pelo menos mudou a postura do Inhoquim.
Vem pra cobrança do escanteio, pede a bola o Anderson Magrão, cruzamento pra ele, a bola viaja, toca de cabeça, salva sensacional o Zuconelli! Espetacular a defesa do Zuconelli no toque de cabeça do Anderson Magrão. Você revendo aí mais uma vez, o cruzamento viajou, tocou de cabeça, a bola ia morrendo lá na rede, salvou rapidíssimo o Zuconelli. Quase, quase o terceiro. Vinícius, é a terceira, já quase, quase o terceiro do Kiz, é a terceira vez que o Zuconelli salva o Monte Azul. Se a gente estava destacando o Fernando Henrique por boas defesas, é uma baita partida também do goleirão Zuconelli. Um goleiro que entrou numa fria, entrou na derrota do Monte Azul pro Capivariano, perdão, na última rodada e agora conseguindo fazer boas defesas. É um bom goleiro, um goleiro jovem também. Quem sabe aí, né? Aquilo que a gente falou, nem tudo está perdido. Torcedor Cali vai ficar bravo. Não é fácil ter uma equipe que está sendo rebaixada, mas tem que olhar aquela luzinha no final do túnel, né, Vinícius? O Wallace é bom jogador, Carlinhos, o Vitinho, o Zuconelli também. É alguns jogadores que podem contar aí, Vinícius, para a reestruturação do Monte Azul. Já que é uma diretoria nova, virou SAF, clube empresa, pode contar sim com alguns jogadores nessa reconstrução. Ele acabou se chocando lá a cabeça, rapidamente viu o Paulo César Francisco, pediu a entrada do departamento médico e olha só que legal, departamento médico também do 15, ajudando lá o Zuconelli, isso que é bacana também no futebol. E com o jogo parado, o tempo vai passando, vamos chegando aí à reta final do jogo, tá ali conversando o Zuconelli, com muita audiência, o pessoal vai curtindo a reta final aqui da 14ª rodada. E pro pessoal amante do futebol paulista seguir nós lá nas redes sociais, Luiz, no tradicional Instagram, você pode passar o seu Instagram. Oh, rapaz, aí sim. Pro pessoal seguir você lá no Insta. Quem quiser dar uma moral, Vinícius, tô lá no @LuizJRTV. Luiz com Z, tá aí na tela já, rapaz. A equipe técnica é mais rápida que os jogadores do Monte Azul. Na velocidade da luz. Ó, @LuizJRTV. Troca ideia lá, a gente vai falar do 15 de Piracicaba na 2, do Monte Azul, Paulistão da 3, Paulistão da 4. Me segue que eu sigo de volta, agradecer também pela galera que participou bastante. Muita zoeira no chat, assim que é legal, assim que a gente gosta, muita diversão e o pessoal interagiu conosco, Vinícius. É isso aí, tá aí na tela o @LuizJRTV. E o seu? O meu, Luiz, é Vinícius Narrador, @ViniciusNarrador, Vinícius Rodrigues. Eu tô lá no tradicional Instagram. Como disse Luiz, o pessoal me segue e eu sigo de volta para tentar deixar o torcedor amante do futebol paulista muito mais feliz lá no Instagram. A gente troca aquela ideia, fala muito da A2 e do futebol paulista. Valeu? A bola volta a rolar, tá tudo legal lá com o Zuconelli, a personalidade do jogo tá pegando muito. Se parece demais com o Cássio, com o uniforme, com o cabelo e tudo mais. Tá tudo ok lá com o Zuconelli. Hoje como titular, com a 1. Vamos chegar na marca dos 84. A bola sobra com o Felipe Benedetti. Volta a bola com o alemão. Pediu a bola lá o Michel. Ele preferiu a bola pelo meio com o Breno. Na jogada individual, tá bem marcado. Olha só as linhas do Monte Azul à frente do Zuconelli, e aí acabou se atrapalhando a equipe do 15, ganha a lateral e cai lá para dar aquela respirada, até porque vem aí mais duas alterações no Monte Azul. Vai sair o 11, o Matheus Bambu, vem aí o 20, o Vini Santos, e vem aí o 18, o John. Vai sair o Wallace, camisa 9, que fez 2 gols no jogo, o camisa 9, o Wallace. E mais duas alterações aí do Dionísio. O Vinícius jogou bem o Wallace, né? O Wallace fez uma baita partida, jogador que se movimentou, deu opções para os jogadores de frente, e um dos responsáveis por essa mudança e pelo placar também de 4-2. A gente falou muito do Matheus Bambu, que também saiu, o Carlinhos, o Vitinho, o Caio, na minha visão, jogou bem, os laterais também da equipe do Monte Azul, mas o Wallace, tanto o Wallace quanto o Carlinhos, tiveram participação fundamental aí na mudança de postura do ataque da equipe da casa. Cobrou o lateral Gabriel Souza. 40 minutos,
Segundo tempo pra você, a 14ª rodada. A bola sobra pelo meio. Tem um Monte Azul aí, ó. No lançamento, a primeira dele no jogo com o John. Levou a melhor o lateral Michel. A bola fica pelo lado. Tem bola parada e tem pressa o 15. Aí pra cobrança tem pressa lá o Fernando Henrique. Ele olha para o ataque. Pede a movimentação ali da dupla de zaga. Vem pra fazer o lançamento o Fernando Henrique. Livre pelo meio. Toca de cabeça o Caio. De cabeça também o alemão. A bola volta com o Vitor Braga, que deu um balão na bola, tocou de cabeça o Carlos Júnior. O jogo fica feio agora pelo meio, tenta colocar um pouco mais de qualidade ali no lance. A dividida mais uma vez, Vitor coloca no gramado, gira o corpo, protege, espera a falta, recomeça com o Everton. Busca o jogo o Felipe, aí tentando aí o terceiro gol, aí trabalhando a bola no campo de defesa. Depois de 10 jogos sem perder no campeonato, vai voltando a perder aí o 15 na reta final. As duas derrotas para Linense e Oeste em casa. E vai perdendo aí a primeira fora de casa a equipe do 15 de Piracicaba. Fez o giro o Breno, quer mudar aí essa figura no jogo. Vem o Breno, tem o Anderson Magrão, abre bem com o Bruno Santos, bem demais o Gabriel Souza, deslizando, tirou já fazendo um passe, um lançamento em alta velocidade, já faz a ultrapassagem o Vini Santos, pra ele, na linha de fundo, ergueu a cabeça, já na área, tenta o passe, chega por ali o Everton. E o jogo vai ficando lá e cá, vai ficando aberto, vai tentando aí o contra-ataque o Monte Azul. E a equipe do 15 atacando também, né, por isso que o jogo vai ficando aberto, vai ficando legal nesse finalzinho. O 15 poderia ter voltado com essa postura, né, do segundo tempo. O Monte Azul voltou com uma postura com a mesma que terminou o primeiro tempo. A gente até citou isso aqui, né? O Monte Azul tá voltando do intervalo com a mesma posição ofensiva, tá atacando a equipe do 15, tanto é que fez o quarto gol. Já a equipe do 15 de Piracicaba demorou a acordar. Fez o gol, acordou, mas pode ser, Vinícius, que seja tarde demais. Mesmo assim, o 15 mudou a postura e vai tentando diminuir ainda mais o placar. E tem gol na rodada, gol do Noroeste fora de casa no finalzinho contra a equipe do Juventus. 1 Noroeste, 0 Juventus, e o Taubaté no primeiro tempo vai vencendo por 2-1 o Comercial. E vem o 15, cruzamento acabou escorregando, tocou de cabeça o Cauê, briga lá na grande área. Toca de cabeça o Gabriel Rodrigues. Ó, Vinícius, com esse resultado o Linense sai fora do G8, viu? O Noroeste vai pro G8 até aqui, o Linense pode ir para a última rodada na 9ª colocação, portanto, e o Noroeste, que passou grande parte, né, no G8 do Paulistão da 2, entrando aí e brigando, quem sabe, aí na última rodada dentro de casa para conquistar a vaguinha na segunda fase. É a reta final do Paulistão A2 Sicredi, que vai se movimentando muito, vai entrando na reta final, a adrenalina vai aumentando. Equipes buscando aí a classificação para a sequência do campeonato. E aí cobrou o lateral errado lá, o camisa 15, o Gabriel Rodrigues. Ele cobrou à frente, tá apontando lá o Paulo César. E com isso vai fazer a cobrança lá o Bruno Santos. Famosa inversão, né? Sim. A bola sobra com o Vini Santos. Bate no Vitor Braga, a bola saiu. Tem lateral mais uma vez. E o gol do Anthony deu um pouco de animação na equipe, mas o tempo vai passando e vai garantindo a vitória o Monte Azul. É, acho que foi por isso que o 15 deu aquela despertada, né? Aquela acordada com o gol do Anthony, o golaço do Anthony. Mas isso é pouco, né, Vinícius? Para a equipe que quer almejar e, quem sabe, um acesso, tão sonhado acesso paulistão, vai precisar jogar mais, né? Vai precisar acordar. Claro, tem todo o contexto, pega uma equipe já rebaixada, 15 já classificado. Tudo isso a gente coloca na balança, mas a postura da equipe do 15, mesmo no segundo tempo, quando precisava de fato ir para cima da equipe do Monte Azul, ficou devendo bastante. Depois do gol do Antônio, as coisas mudaram um pouquinho, mas ainda a equipe do 15 ficou devendo no saldo, viu, Vinícius? E vai tentando aí mais um ataque, grande jogada para fora! Numa grande jogada do Gabriel Rodrigues. Ele que mudou a direção, matando e abrindo espaço ali na grande área. Quase, quase o quinto do azulão. E já cobrou o Fernando Henrique. Vamos até 52 minutos, mais 7
de acréscimo, levantou a placa lá o Henrique Oliveira. Vai para a cobrança do tiro de meta o Fernando Henrique. Não gosta do resultado. O torcedor do 15, alguns sabe que no mata-mata tudo pode mudar. Alguns sabem também que pode mudar aí a confiança no restante do campeonato. Mas tem muito jogo pela frente ainda. Aí para a cobrança do lateral, tem pressa o Bruno Santos. E o pessoal aqui no chat está comentando. O Danilo Moraes, o Quebrada, também tá ligado, Luiz. O Jonathan Silva. Aí sim, e Luiz. A dupla informação também tá comentando. Olha só o Breno, vai tentando a jogada pelo meio com o Daniel Costa. Pisa, para. Olha só que lindo lançamento já na grande área. Não tá valendo absolutamente nada. Tava à frente o Michel. Vinícius, eu que falei que o Linense estava saindo do jeito, tá não, viu? O saldo de gols tá fazendo com que o próprio Juventus tá perdendo o jogo dentro de casa. Ó o vacilo. Tá saindo do G8, tá indo pra nona colocação e o Noroeste tá assumindo a sexta colocação. O Linense continua na oitava colocação, né? Aliás, sai da sétima e vai pra oitava e a Portuguesa Santista fica na sétima colocação. Ó, Vinícius, se liga aí, ó. Noroeste, Portuguesa Santista, Linense, Juventus, Rio Claro, Primavera, Taubaté, Oeste. Toda essa galera disputando aí as vagas que vão restar pro Paulistão da 2 na segunda fase. A bola volta com o Michel. Ele protege, faz o passe curto com o Fernando Henrique. E aí ele teve que fazer o lançamento, ficou pressionado. Ganha mais uma vez o Cauê. Também não fez um bom jogo o Anderson Magrão, que não apareceu muito também, a bola não chegou tanto. Pede a bola lá o Paulo César Francisco. Tem lateral, vai para a cobrança o Michel. O jogo tá parado, tá conversando por lá. E tá caído o Fernando Henrique. Na hora do lançamento ele sentiu lá. E vai dando aquele pique. O médico do 15. Você vê aí na tela o Fernando Henrique que na hora do chute ele faz ali um sinal negativo. Sentiu na hora do chute no lançamento. E vira preocupação, né, Vinícius, para a equipe do 15 Piracicaba. Porque tem toda a segunda fase pela frente. Equipe já classificada, mas... departamento médico já está atendendo lá o Fernando Henrique. Deixa eu ir de abraço aqui, Vinícius. Ó. Vamos lá. O Edenilson está acompanhando a transmissão. O Marcelo Miranda também nos acompanha. André Valverde também está aqui acompanhando. O Matheus também está por aqui. Flávio também no chat acompanhando a transmissão. Por aqui também o grande Kevin Fernandes está acompanhando, está ligado. Avelino também nos acompanha. O Christian Domingues mandando um vamos quinzão. Por aqui também o grande Fábio. A Tatiana Fernandes, que você já tinha dado aquela moral. E o Jonathan Silva, falando que o Juventus está dando mole. Que mole, hein, menino? Vou falar para você. Dentro de casa, no G8, perder para o Noroeste, perder a vaga para o Noroeste momentaneamente e ainda sair do G8 por causa do gol. Que mole, hein? Que mole que está dando o Juventus até aqui. Vai tentar de novo com o Daniel Costa. A bola sobra com o Bruno Santos. E aí, olha só como corre a equipe do Monte Azul. Vai apertando a saída. E já fez as 5 alterações aí o 15 de Piracicaba e tá no jogo valente lá o Fernando Henrique. Você viu aí mancando. A bola sobra com o Daniel Costa. Aberto tem o Michel. Tem também o Anthony. Ele carrega. Abre. Boa bola no cruzamento. A bola bateu na zaga. Chega rasgando o Luiz Fernando. Coloca pra lateral. Tem posse de bola o 15. Fez um positivo lá o Paulo César. Já cobrou lateral. Daniel Costa. Volta a bola, ao lado dele tem o Breno. Mais um cruzamento, a bola viaja. Caiu o Anderson Magrão. A bola vai pra fora. No toque de cabeça, reclama de pênalti o Anderson Magrão. Olha só, você revendo aí. Um lance duvidoso. Reclamou lá também o Gabriel Rodrigues da marcação do jogador do Monte Azul na hora da cabeçada do atleta do 15. Quase, quase, Luiz. Mas essa foi quase mesmo. Passou. Quase. Beijando a trave ali. Tirou do Zuconelli. Tirou aquela famosa tinta. Essa passou trave. Muito perto, Vinícius. O Zuconelli, que fez boas defesas, como você frisou bem, tirou com o olho essa, o goleirão do Monte Azul, porque passou perto. Essa foi um dos lances mais perigosos aí do 15 de Piracicaba, sem ser os gols, né, da equipe de Piracicaba na partida. 95, já estamos com 50 do segundo tempo, vamos até 52.
vai terminar o jogo, vai conquistando a primeira vitória em casa, o Monte Azul, e vai conhecendo a sua primeira derrota fora de casa, o 15. Aí para a cobrança do lateral, o Carlos Júnior cobra, toca de cabeça, a bola volta com ele. Fez o corta-luz, abriu o compasso o Gilberto Alemão, colocando para lateral. Tem lateral, não tem pressa nenhuma, o Azulão, que no ano que vem vai disputar a Série A3 do Campeonato Paulista, que nos últimos anos brigou e brigou muito, lutando contra o rebaixamento. Para esta temporada não conseguiu, e para o ano que vem, com essa nova diretoria, nova reformulação, o Monte Azul disputará A3 da próxima temporada. Já o 15 está classificado para a próxima fase, vai sendo derrotado depois de 10 jogos sem perder no campeonato, vai ficar de olho no mata-mata, porque promete, vai prometer demais a sequência do campeonato. Pede a bola lá o Michel, vai para a cobrança do lateral, vai terminar o jogo, a bola volta com o Alemão, pede a bola ali o Felipe, recebe, vai carregando, à frente dele tem o Breno, o passe foi forte, tenta o domínio, não consegue, tinha livre o Bruno Santos, a bola sobra com o Vini Santos, que fez o lançamento para ninguém, já dá uma olhada no relógio, Paulo César Francisco, vai terminar, pede o final do jogo, o técnico Dionísio, tenta aí o último lance, ótimo lançamento com o Michel, colocou no gramado, ajeitou o cruzamento, a bola bateu na marcação, a bola saiu. Quando apita Paulo César Francisco, fim de jogo no Otacília Patrício Arroio. Vitória do Monte Azul por 4-2 para cima do 15 de Piracicaba. Vence a primeira no campeonato em casa, perde a primeira fora de casa, com muitos gols num jogo muito movimentado, onde o torcedor do 15 não ficou muito mais feliz com o resultado. Já o Monte Azul jogou de forma exemplar para conquistar os 3 pontos. Vinícius, e foi uma baita apresentação da equipe do Monte Azul, viu? Eu sei que o torcedor está chateado, com razão, não foi uma campanha boa de fato, mas pegar a equipe do 15 de Piracicaba, mesmo jogando mal, o 15 irreconhecível, Monte Azul não tem nada a ver com isso. Um dos fatores do 15 não ter se encontrado na partida foi, de fato, pelo bom jogo que o Monte Azul apresentou. Nós já citamos aqui os jogadores de frente da equipe de Monte Azul Paulista, Matheus Bambu, Carlinhos, Wallace, Vitim, jogaram muito bem. Jogadores que tiveram uma postura honrosa, né? Geralmente o jogador fica ali fazendo corpo mole, não tem mais nada na competição, principalmente a equipe que já caiu, né? É, a cobrança é dupla, a cobrança vem reforçada, e o Monte Azul fez uma baita apresentação. Mostrou, Vinícius, que tem condições, alguns jogadores, de ficar para, quem sabe, disputar uma Copa Paulista, ou quem sabe disputar um Paulistão da 3 do ano que vem, fazer parte dessa reformulação. Uma equipe que jogou bola, encarou adversário de igual para igual e conseguiu, de fato, imprimir um ritmo muito forte, goleando a equipe do 15 Piracicaba. Já o 15 reconhecível, né? Não jogou bem, a equipe do treinador Paulo Roberto, teve em alguns momentos, até com o Breno e também com os seus atacantes mais interessantes ali na partida, mas não foi legal. Primeiro tempo não foi bacana, segundo tempo também não. Depois do gol do Antony, até que as coisas melhoraram pro 15 de Piracicaba, mas para uma equipe que quer classificar, aliás, que já classificou e quer ter o acesso pro Paulistão da A1 e classificar, quem sabe, aí pra semifinal, para disputar de fato esse acesso, ganhando o confronto e subindo, falta muito, falta bastante. A equipe do 15 vinha apresentando bons jogos, mas a segunda fase é uma nova competição. Por isso que o 15 tem que pegar esse jogo aqui, Vinícius, mostrar para os jogadores o que não deve fazer nas próximas fases e também no próximo, na próxima rodada, né? Porque pode ter aí a vida e o futuro da equipe do 15 no mata-mata na última rodada. E vamos começar aí com os melhores momentos do jogo, do segundo tempo, principalmente aí do segundo tempo. Olha só o ataque com o Michel no comecinho da segunda etapa e no gol perdido do Anderson Magrão. E aí a jogada do Monte Azul num golaço, teve uma ótima leitura o Vitinho, porque ele desacelerou ali, ajeitou o corpo saindo da marcação e mandou na gaveta do Fernando Henrique, e mais um gol aí do Wallace. E o Wallace foi importante, né? Fez esse golaço e agora também assistência, né, pro gol que a gente viu aí do
bom jogador. Aliás, o Vitinho, né? O Vitinho que acabou fazendo baita golaço e depois assistência pro Wallace fazer o quarto gol da equipe do Monte Azul. Teve mais, né, Vinícius? O Fernando Henrique defendeu bola, poderia ter feito o quinto gol, mas aí teve o gol do Anthony na boa jogada aí do Breno pelo lado esquerdo. O segundo gol, você viu aí o gol do Anthony, e aí salvando o Zuconelli, acabou se chocando lá com a trave numa defesaça do Zuconelli na cabeçada. Na grande oportunidade também, mais uma vez, do Anderson Magrão. E teve essa bola incrível que não entrou, né, Vinícius? Passou muito perto. Ficou só olhando o Guilherme Zuconelli, a bola tirou tinta da trave. E você viu aí os melhores momentos do segundo tempo. E teve um gol, Luiz, no apagar das luzes, lá na rua Javari. Sabe de quem? De quem, Vinícius? Já é travesso e faz jus ao nome, ao apelido. O moleque travesso empatou no finalzinho. Rapaz. Um Juventus, um Noroeste. É o que você falou, moleque travesso. Tá fazendo travessuras lá na rua Javari, Vinícius. Não teve juízo, tomou o gol do Noroeste, saiu do G8 e agora tá voltando pro G8. Quem, só pra gente passar, Vinícius, quem continua no G8 nesse momento? Bom, na primeira colocação São Bento, segundo colocado São José, na terceira posição a Ferroviária, e aí fica na quarta posição 15. Na quinta, e aí vem o pelotão que vai brigar na última rodada. Velo Clube na quinta, na sexta Portuguesa Santista com 20, na sétima Juventus com 19, Linense na oitava posição com 18, nono colocado e décimo Rio Claro e Noroeste com 18 e correndo por fora na última rodada o Primavera com 17 pontos. É, a nota de corte, Vinícius, aumentou. E o Taubaté vai colando também com 17, tá vencendo o Comercial. E tem o Oeste com 16, correndo mais do que por fora, né? Mais do que por fora. A nota de corte tá aumentando, os times vão pra última rodada com muita emoção na classificação pelo G8, já que o C2, zona de rebaixamento definido com Comercial e Monte Azul. É isso aí, então você pode colocar aí na sua agenda todos os jogos no próximo sábado às 15h10. Você pode ficar ligado aqui no Futebol Paulista, lembrando que o Monte Azul fecha na próxima rodada o contra o Comercial fora de casa, e o 15 joga em casa, volta a jogar diante do seu torcedor contra a equipe do Rio Claro. É isso, Luiz? É isso, Vinícius. Vamos sair aí de rolê? Vamos, é domingão, né? Domingão bom, hein? É isso aí, vamos nessa! Obrigado aí pela audiência, obrigado pela preferência a todos que comentaram, foram fiel até o final da nossa transmissão. O Monte Azul ergueu a cabeça, tem aí o ano que vem A3 e o 15 de Piracicaba. Perdeu hoje, foi goleado, mas tem muito campeonato ainda pela frente. Obrigado a todos, um bom domingo pra você e, é claro, até uma próxima. Paulistão A2, Sicredi 2024, Monte Azul e 15. É claro, esse é o meu jogo. Tchau!